Então eu queria que o senhor falasse um pouco o nome completo, a data Bom, e o local de nascimento do é senhor. Dino Sani, nasci em São Paulo, dia 23 de maio de 1932, faz tempo, hein? Portanto, eu comecei a jogar futebol desde moleque, 12 anos, 11 anos, no Palmeiras. Não sei se foi 45, 46, por aí. Aí fiz infantil, passei pelo infantil, depois entrei em juvenil, amador, aspirante, porque existia toda essa categoria naquela época, e depois profissional. Isso, aspirante foi com 49 e profissional foi em 1900. Não, 40, aspirante, fim de 49, profissional também. Mas antes de um pouquinho da gente entrar na coisa do futebol mesmo, conta um pouquinho pra gente como é que é a família do senhor, onde o senhor morava, Ah, eu um pouco. morava na Rua Diana, aqui perto, Aqui na em Lapa? frente, aí Não, aqui na na Pompeia, Perdiz. Perdido Pompeia, não sei. Bem a 50 metros do estádio, do Palestra Itália, hein? Era Palestra Itália ainda. E eu saía de casa, corria de 50 metros de rua, pulava o rio, tinha um riozinho ali. Subia no muro e caía dentro do Palmeiras. Ia brincar lá dentro. E ia treinar também, porque tinha 11, 12 anos aí. A família do senhor, por esse sobrenome, eu suponho que são de São ascendência italiana. italianos, É, o meus pai do senhor avós. já era italiano? Meus avós, Seus os avós? quatro avós italianos, da Toscana, dois da Toscana e dois de Ferrara. E eles faziam o quê, a família do senhor? Eles trabalham. Vieram com o Matarazzo, meus avós. Ah, é, vieram só. Vieram na época dos Matarazzo, eles que ajudaram o Matarazzo a ser o que foi o Matarazzo, né? Aquela potência enorme. E nós morávamos ali na Rua Diana, no número 52. Então, eles trabalhavam na fábrica que tinha ali? Aqui no transporte. Meu pai trabalhava no transporte. A família toda trabalhava no Matarazzo. Outros no Belenzinho, outros no Central. Na central lá na Anhangabaú, no escritório central, que era o meu tio que trabalhava lá, um dos irmãos do meu pai. E meu pai trabalhava no transporte aqui, que ele era o chefe de todo esse transporte do Matarazzo, que distribuía a mercadoria que eles vendiam, né? Portanto, eu comecei depois a entrar no Palmeiras, desde infantil. O senhor tinha mãos? Tinha um irmão mais novo e duas irmãs mais velhas. E agora todos os três já faleceram, meus pais também. Está restando o único, sou eu que estou aqui. Ainda estou meio vivo ainda. Portanto, comecei ali no infantil, pulava o muro e ia brincar lá dentro, ia treinar no infantil. E jogava, já tinha campeonato infantil do Palmeiras, que jogava no domingo de manhã. Ali naquele campinho que hoje era a piscina, não sei se destruíram aquilo agora. E ali começou, infantil, juvenil, amador, aspirante, profissional. Os pais do senhor não implicavam do senhor em Não, querer não. jogar futebol? Meu pai não implicava, não falava nada. Acho que nunca foi me ver jogar bola. Acho que não foi, não. Eu nunca vi ele também. Ou ele olhava escondido, não sei. Eu sei que eu me encaminhei sozinho. Ninguém me levou, eu que fui para lá, eu gostava muito de jogar bola. Jogava bola na rua também, aquelas peladas da molecada. Vinha com os dedos tudo arrebentado. Aquela época a gente andava muito descalço. Então na hora da pelada, meu filho, a gente chutava pedra, chutava tudo, viu? Aparecia ali, a gente chutava. Mas eles não achavam ruim que o senhor estava indo jogar ao Não, invés de estudar? Essas coisas não nunca tinham esse falou tipo nada. de. Nunca falou nada, nunca incentivou também. Eu fui por conta e eu mesmo tomei a direção do negócio. E subi. Subi, cheguei a profissional Palmeiras. Fiquei um ano como profissional. Aí apareceu o 15 de Jaú, da segunda divisão, montando uma equipe boa, levou cinco jogadores emprestados do Palmeiras para Jaú. Foi no ano que nós fomos campeões da segundona. E vieram Quando? para a primeira. Que ano foi isso? 51. 51.
Na escola jogava também? Jogava, mas só que na escola, no Oswaldo Cruz, era handebol, não era futebol. Como era lá no Lago do Aroche, não tinha campo de futebol, tinha uma quadra, era um pátio, né? Eles faziam, na hora da educação física, eles davam handebol para nós. E a gente se metia no handebol, que era uma beleza, né? Porque nada de estudo, só bola, bola. Mas foi uma seu, fase muito boa. O senhor foi criança na época da guerra, né? Em 42, né? Parou em 44, parou. 45. O senhor tem 39, lembrança disso? 30, 30, não sei, foi na época da guerra, era que tinha 10 anos. 10 anos. Mas o senhor tem alguma lembrança disso? Tenho, porque um dos meus tios foi para a guerra. Foi para a Itália, voltou, mas voltou meio bobo. Por causa das bombas lá, ele veio meio tonto, meio ruim da cabeça. Uhum. E não ficou bom mais, não. Continuou a vida assim, com a cabeça perturbada. Então, ela disse que era muita bomba, muita não sei o quê, e perturbava o negócio, perturbou a cabeça. O fato de vocês serem de família de ascendência italiana e a Itália está no outro lado... Não, mas não, isso teve não alguma teve, não houve repercussão para... Não, aqui não teve nada, não. Nada, nem mexeram o pessoal italiano aqui, nada. Primeiro, que eu saiba, nunca aconteceu nada. Mas o Palmeiras, por exemplo, mudou de nome por causa... Por causa da guerra. Por causa da guerra, né? Exato. Era Palestra Itália e depois mudaram para Palmeiras, né? Ah. Aí, e o... Qual era o outro? Tinha um outro aí. Germânia, né? Germânia, de né? João Pinheiros, não é isso? Germânia, que também era alemão, também tinha um outro time que mudou, o nome, por causa da guerra. O Cruzeiro também era Palestra Itália. Era Palestra Itália, o Cruzeiro também. E aí foi. Fui para Jaú, que nós somos campeões da segunda. Aí eu voltei para o Palmeiras, eu, Gino, Gengo. O Gengo ainda acho que ficou lá. Mas eu e o Gino voltamos para o Palmeiras, não quisemos ficar no Palmeiras, fomos para o Comercial da capital. Por que vocês não quiseram ficar no Palmeiras? Ah, lá não ia ter chance, né? O Palmeiras nunca aproveitou a molecada, nunca. Até hoje não aproveita. Se não me engano, você aproveitou um ou outro, mas assim, é raro. Uhum. O Palmeiras só queria medalhões e... Foi assim. Na época eu estava crescendo lá, eles compraram o Ponce de Leão do São Paulo. Eu ia ficar lá para quê? Eu era meia-direita, cara. Uhum. Aí nós fomos, apareceu o Comercial da capital, aí com o presidente Capitão Berdan, corintiano roxo, conselheiro do Corinthians. Quando chegava para jogar contra o Corinthians, ele fala: hoje, se vocês ganharem, vocês vão todos presos. Ele falava assim mesmo: eu ponho o carro de preso aí, prendo todos vocês. Mas a gente fazia força, mas não ganhava. Nós conseguimos empatar com Palmeiras e conseguimos ainda com a Portuguesa fazer alguma coisa com os grandes. Esse é um time que desapareceu nesse começo. Ah, sim. Depois de 52, aí fez a fusão com São Caetano, se não me engano. Saiu São Bento. A fusão do São Caetano com o Comercial, saiu o nome São Bento. Aí acabou. Depois de um ano, dois, acabou. Terminou, só ficou a parte amador e profissional não teve mais. Uhum. Daí eu fui para São Paulo, eu e o Gino, em 54. E eu fiquei até... Bom, daí disputamos o campeonato. 55, 56 fomos vice-campeões paulistas, 57 campeão paulista. Aí em 57 nós somos vice-campeão da Sul-Americana, campeão da seleção brasileira. 58 nós somos campeões do mundo com a seleção brasileira. Aí em 59. Foi 60, 61 eu passei para o Boca, num torneio que nós fomos fazer na Argentina. Era Argentina, Uruguai, Brasil. Não sei se o Chile estava no meio. Num desses jogos contra o Boca e nós ganhamos do Boca lá. São Paulo então, um timinho vagabundo. Eu tinha vendido uns 3 ou 4 jogadores. Estava com um time mais ou menos. E meteu 5-1 no Boca lá. E o presidente ficou doido. O seu J. Armando ficou doidão lá por causa desse jogo aí.
E ele me comprou naquela noite. Eu vou voltar então um pouquinho ainda lá antes do seu virar profissional, assim, ainda como garoto, como adolescente, né? Então, você estava contando pra gente que o senhor jogava no Palmeiras, jogava na escola e jogava o tempo todo jogando com a bola. Futebol. Sempre com a bola. O caminho para ser jogador de futebol naquela época passava por onde? Por essa coisa da várzea? Como que era? Como que se virava jogador nos anos 40, quando o senhor virou jogador? Qual era o caminho mais comum? Você tinha que estar num clube, como o Palmeiras que eu estava, infantil. Mas como você chegava no clube? Ia treinar na peneira. Certo. Ia treinar, eles escolhiam os melhores para ficar. Uhum. Então os melhores ficavam e continuava o ritmo de treinamento e de jogo. Mas esse é um tempo que tinha muito futebol de várzea em São Paulo. Tinha campo, muito, muito. Lugar, a gente jogava aí no Palmeiras e depois jogava na várzea também. No Mas sábado. Os clubes tinham olheiro na várzea, ficavam olhando para ver quem que era bom? Não tinha nada disso. Não tinha isso? Não tinha nada disso. A gente mesmo ia nos clubes. Uhum. Não tinha nada disso. E o senhor lembra algum desses times que o senhor jogou? Eu joguei no Flor da Vila Pompeia, no Emberé. Que era um clube aqui do Portugal? Daqui do Sumaré, aqui. Aí na Rua Turiaçu, do lado do Palmeiras. Uhum. Na Rua Caiovas. Caiovas, Caiovas. Uhum. E esses clubes surgiam como? Era assim, amigos? Como é tudo amigo ali, tudo da região ali, do bairro, dali da esquina. Uhum. Aí você conhecia de infância e ia lá jogar? Ia jogar, claro. Eles convidavam a gente. Eles convidavam. Tinha uns caras de lá do clube que falavam, vem pra cá, vem jogar aqui, não sei o quê. E a gente queria jogar bola, né? Ganhava alguma coisa ou ia por... Não, tudo na brincadeira. Uhum. Não tinha nada de ganhar, não. Naquela época não existia isso. Uhum. Não, é só para jogar mesmo. Então eu jogava sábado de tarde, domingo de manhã, domingo de tarde. Uhum. E levava o barco assim. E esses clubes eram tocados como? Tinha apoio de alguém? Como que era isso? Não, tinha uma sede. Uhum. E aqueles que os mais velhos comandavam as coisas. Eles arrumavam um dinheiro para comprar as camisas, os calções. Só a meia a gente levava, né? Meia e chuteira a gente ia com a gente, né? A gente comprava. E só pegava a camisa na hora de jogar e o calção para não ficar um dispondo do outro. Mas eram clubes fortes, da Varda é forte, viu? Tinha uma competição aqui, que era, não é só aqui, em todos os bairros, tinha clubes fortíssimos, muito fortes de Varda. E era um futebol lindo aí. E o campo ficava lotadinho, todo ao redor do campo, todo cheio de gente assistindo, né? Mas quem ia assistir? Eram os parentes, os amigos do bairro? Não, torcedores do bairro, tudo ali, né? Vinham de fora também, quando era contra um outro bairro, vinha muita gente, eles vinham de caminhões, lotadinho, todos eles em cima de caminhões. Naquela época não tinha nada, não proibiam nada, né? Era você bonito. Também ia jogar em outros lugares, além do A gente ia jogar também. Pegava um pau. Nossa! Às vezes saía correndo de lá. Dava brincadeira. Muita briga. Dava briga. A não ser que o time fosse muito forte, aí ficavam quietos. Mas a pauleira comia, viu? Outro. Bairro contra bairro, comia mesmo, viu? E tinha gente que não ia por causa disso. Bom, e com razão, né? Tinha algumas rivalidades assim? Tinha rivalidade dos bairros, né? Por exemplo, aqui era rival de quem, você lembra? Aqui tinha a Lapa, tinha aqui a Pinheiros. O Pinheiros também tinha grande time de várzea. É uma rivalidade muito forte. E a família do senhor trabalhava na Matarazzo? Também tinha muito futebol nas fábricas? O Matarazzo tinha um time amador também, que jogava o campeonato amador. E, aliás, ele foi, se não me engano, o Gino foi campeão com o Matarazzo nessa categoria. O Gino só conheceu nesse meio antes? No Palmeiras. No Palmeiras. Mas ele Palmeiras. Era aqui do bairro também? Era na Pompeia aí também. Tá. Também jogava na base? Jogava. Né? Todo mundo jogava na base. A gente queria jogar bola. Não tinha outra coisa que fazer, não. Só tinha futebol. Naquela época era só bola. Não tinha
Não tinha essas baladas, não tinha nada disso. Não tinha vida noturna, não tinha não. Era só futebol pra gente. E o senhor, então, jogava bola, estudava e também trabalhava antes de... Não. O molecada não trabalhava, não. A família sustentava bem até os 18 anos. Eu fui trabalhar com 18 anos. Eu fui trabalhar com 18 quando eu era já profissional, hein? Não, eu era amador do Palmeiras. Depois que o Palmeiras me assinei contrato como profissional, eu larguei de trabalhar. Eu só trabalhei 2 anos. Noto 3 Leões, na Avenida São João. O 3 Leões era da família Kaczynski, que hoje tem essas motos. Hoje é motocicleta, que é um dos Kaczynski. E eles eram dono do Auto 3 Leões, uma firma muito grande, forte, de peças de automóveis, de pneus. De Mas o que era? Vendia ou fabricava? Não, vendia. Vendia. Era revendedora. Revendedora. Você trabalhava lá como um vendedor de peças. Não, eu era da seção de repartições públicas. Eu fazia a cotação do material que ia para as repartições públicas para entrar em concorrência. Então, pegava todo o preço das peças, mandava para o governo, na parte que estava interessado em comprar as peças, porque aí vinha a concorrência, né? Então, eu assistia a concorrência, às vezes eu ganhava e você tinha que ir mandar todo o material para lá, né? Depois recebia, 30 dias. Então, eu trabalhava nas relações públicas. Lá que sou imparato, não tinha nada a ver com balcão, né? nada disso. Tudo é de escritório para repartições públicas. Então fazia aquele preço mínimo possível para ganhar concorrência. Uhum. E o outro agente sempre ganhou bem essas concorrências. Que eram forte concorrente na praça e ele podia diminuir bem os preços. Uhum. Seu Dino, além de jogar, o senhor gostava de ir no estádio, acompanhava futebol? Como que era essa coisa da relação Naquela do senhor época, depois com... que veio o Pacaembu, já não ia mais no estádio, porque já era longe. Daqui da Pompeia para o Pacaembu, assistia só no Parque Antártica antes. Ah, tá, no Parque Antártica. Porque não tinha Pacaembu em 40. É, o Pacaembu é 40. Até aí eu tinha 8 anos, a gente não saía daqui. Uhum. O Pacaembu era muito longe. Então o senhor era torcedor do Palmeiras, né? Como criança, Palmeiras, o senhor era torcedor, né? do Palmeiras. E o senhor tinha algum ídolo, algum jogador que o senhor se inspirava? Ali eu vi muitos, eu vi Canhotinho, vi Vila Dônica, vi o Berdan. Aliás, eu joguei com eles. Uhum. Eu fui crescendo e entrei no meio deles, já estava um meio veterano. Eu cresci no meio deles. Portanto, mas tinha algum que era assim o ídolo de infância do senhor? Assim, algum jogador? Tinha o Canhotinho, que era um ídolo do Palmeiras, o Lima. O Lima era um ídolo, Oberdão, um ídolo enorme do goleiro Oberdão. Uhum. Tinha o Junqueira, que eu vi jogar, Og Moreira. Até o Turcão eu vi jogar no Palmeiras, depois fui jogar com ele no São Paulo. Veja você. Até hoje já se damos bem. Portanto, são recordações boas, né? O senhor, então, como palmeirense, nessa época, eu imagino que o rival grande, óbvio, era o Corinthians. Corinthians, é. E tinha muito... Sempre forte, sempre. É um clássico daqueles fortíssimos. Uhum. E depois ainda joguei no Corinthians também, é. Contra eles. Joguei no São Paulo contra eles. E a carreira foi muito boa. Onde é que eu estava? Em 50? Profissional? 51? Não, então conta pra gente... Fui mais em detalhe um pouco essa passagem do infantil para o juvenil e aí... Infantil, então, só foi crescendo dentro do Palmeiras. Dentro do Palmeiras, infantil, juvenil em 40, infantil em 46, juvenil em 47, 48 já era amador. E como era a rotina disso? Você ia lá, treinava de manhã, tá? Como era todo dia? Treinava, o infantil treinava e jogava de manhã e treinava de manhã. Treinava de manhã e jogava, não era todo dia não, era 2 ou 3 vezes por semana. Certo. E no sábado jogava de manhã. O juvenil era a mesma coisa. Sábado de manhã. Domingo de manhã juvenil. E o amador jogava depois do juvenil no domingo de manhã.
Amador é o que veio ser chamado depois de aspirante, é isso? E, não, não. Não, antes, é outra coisa. Antes do aspirante. Antes do aspirante. Até 18 anos chegava, 16, 18, amador. Ah, tá. 18 para cima era já profissional. Certo. E eu já fiz o primeiro contrato com 18 anos, profissional. Não tinha salário nessas Tinha, quando amador tinha um salário, sim. Tinha uma, eu ganhava R$400, não sei quanto lá. Mas então, mas não dava para viver só com... Não, por isso que o senhor trabalhava Era uma ajuda, ajuda de custo. Uhum. Depois passei a profissional, eu parei, porque aí comecei a ganhar R$2.800. Aí parou, porque lá eu ganhava R$800, não trabalhava. O senhor virou profissional então com 18 anos? Com 18 anos. O senhor chegou a servir o exército? Eu sou inválido. Ah, tá. Não, eu estava com excesso no exército. Eu tinha excesso de gente lá. E me dispensaram, né? Excesso de recruta. De contingente, né? Aí dispensa, né? Eu saí nessa leva. Minha sorte foi aí. Uhum. Porque isso sorte, poderia também ter... Era um ano só também. Uhum. E a gente fazia... Quem fez, fez um ano, depois voltou a jogar. E nem o Pelé. Pelé fez também. É, o Pelé fez. E como juvenil e amador, o senhor já era da posição que o senhor veio a... Eu era meia-direita, comecei certo. Como meia-direita de 8, passei a meia-esquerda de 10, e depois no São Paulo, com Bela Gutima, acho que o Ademar, que era o cabeça de área, não sei se ele se machucou, ficou doente, o seu Bela Gutima passou para trás, de 5. Aí eu falei para ele, ó, eu nunca joguei aí, seu Bela. Ele falou, vai lá e joga e deixa por minha conta. Tá bom. Uhum. Aí eu joguei contra a Portuguesa, ganhamos de 4. Nunca mais saí. E o Ademar perdeu a posição. Então, mas eu sou como, no Palmeiras você era meia-direita? Meia-direita. Meia começou esquerda. A carreira como meia-direita. Meia-direita e depois passei a meia-esquerda e depois... Ah, para trás um pouco. Para trás no São Paulo. Certo. Ainda no comercial ainda joguei como meia-esquerda. Certo. Armadora. Uhum. E o que lembrança... Quem que era o técnico, o primeiro um técnico que chamou a atenção do senhor nesse início de carreira? O senhor lembra? Antes era o do Cambão. Bela, o Cambão era o técnico do Palmeiras. Do juvenil, amador. O Junqueira também foi técnico nosso. E com eles que o senhor foi aprendendo um pouco essa coisa mais tática. A gente tática, aprende o que eles falam, né? Uhum. Eles orientam a gente. E com o tempo a gente vai pegando... As coisas que tem que ser colocadas dentro do campo, você vai pegando mais vivência e vai ficando mais esperto. O senhor se profissionalizou em 50, então, é isso? Em 50, fim de 49. Tá. É, então, em 50 tem a Copa do Mundo do Brasil. O senhor, que lembrança o senhor tem disso? O senhor acompanhou? Como Olha, a Copa do Mundo do Brasil, quando o Brasil jogou com o Uruguai, sabe onde eu estava? Eu estava com os amigos no Hipódromo, lá no Jockey Club. Eles foram jogar, eu fui com eles, eu fiquei olhando os cavalos correndo. De repente ficou todo mundo num silêncio, ninguém falava com ninguém, o Brasil tinha perdido a Copa. Eu falei, nossa, olha como é que está o negócio. Eu não dava muita importância para isso aí, não, viu? Ah, então, você não acompanhou muito os jogos? Não. Porque teve jogo da seleção aqui no em teve, São Paulo. Teve, mas não, eu não fui, aqui, né? Eu não fui ver, não. Não, né? Não. E eu falei, não, sei como é que está o povo, está calado. Parou tudo. Tinha gente até chorando. Eu observei tudo isso aí. Eu fui lá para ver os cavalos, né? De repente acontece um troço desse. Era cavalo bonito, não. Mas eu não jogava, não. Meus amigos sim jogavam. Mas eu não. Eu nunca gostei de jogo. Negócio de dinheiro em jogo, para mim, não serve. Nem isso, nem carta, nem bicho, nada. Antigamente tinha o jogo de bicho. Minha mãe jogava, eu ia jogar para ela e eu não jogava. Mas... E assim foi. Mas assim, então a Copa de 50 para o senhor foi não foi algo que chamou muito a atenção? Não, apesar do senhor ser jogador. Eu também não fiquei nem triste, porque... Porque o senhor já estava no profissional. Eu já era e tinha jogadores do Palmeiras nessa Copa, tinha algumas estrelas nesse começo? Para falar a verdade, nem sei, viu? Jair Rosa Pinto estava no Palmeiras nesse momento? Acho que estava, sim. Estava na seleção. Se não me engano, estava em 50. É, estava em 50. Não sei se ele estava no Palmeiras. Mas você não tem lembrança disso? Não, eu tenho lembrança, mas não sei se ele estava no Flamengo ou no Palmeiras, Jair.
Tava mas o vizinho. Mas o senhor conviveu com ele. Não, ainda joguei com ele depois. Joguei com o vizinho, joguei com o Jair. Nossa, baita jogador. E com outros aí. Joguei contra o Berdan ainda. O Berdan ainda joguei contra ele no Palmeiras, joguei contra ele quando ele foi pro Juventus. E eu me lembro ainda de vários jogadores dessa época. Quando o senhor profissionalizou, então, em 49, 50... Aí fui jogar com o Bauer. O Bauer foi o monstro do Maracanã. É, do Maracanã, é verdade. Eu joguei em São Paulo, eu e o Bauer no meio de campo. Depois ele foi para o Rio, aí o seu Barragante me botou no lugar dele ali. Para trás. Era o Ademar, ele se machucou e eu fui para o lugar dele. Aí fiquei no lugar do Ademar e Bauer. Mas, então, nessa... Chegada do senhor no profissionalismo, 49, 50. O senhor disputou o Campeonato Paulista de 50 com o Palmeiras já? Ou quando, como que é essa passagem? Não, eu disputei 50, eu disputei aspirante. Aspirante. O aspirante do Palmeiras. Disputei o aspirante. E aí, do aspirante, o senhor foi para o 15, é isso? Já era profissional, hein? Certo. O aspirante já era profissional, era o reserva do, entendi, dos titulares. Tá. Daí eu fui para o Jaú. Que estava na segunda divisão. Segunda divisão. Do Paulista. Fui o presidente Zezinho de Almeida Prado, montou uma equipe forte, que foi campeão em 51. Uhum. Veio para a primeira onda. E o senhor foi para o 15 como? Eles ficaram, emprestado. Olharam o senhor, acharam... É, eles pediram 5 jogadores e o apareceu Palmeiras... a oportunidade, nós fomos para lá. Uhum. Aí o Canhotinho falou, vai, Dino, vai, que você não vai subir aqui, hein? É muito difícil. Eu peguei, eu fui eu, Gino, Gengo. O Gengo já era veterano, Lourenço já era veterano, goleiro. E o Gerson também, parece. O Gerson também foi. Aí nós somos campeões desse. Aí o senhor foi morar em Jaú, então. Aí eu morei em Jaú. Então morei... é a primeira vez que o senhor sai, então, de São Paulo. Exatamente, isso. Fui para Jaú, moramos todos lá numa república. O Jaú dava acomodações. E fomos campeões lá da segunda. E um time fortíssimo. Era muito forte a segunda divisão. Muito forte. E o único time que ganhou uma fora de casa foi campeão. Que o 15 ganhou em São João da Boa Vista, que o Bellini estava jogando. Ah, tá. Em São João da Boa Vista. E depois ele foi para o Vasco da Gama. Eu sempre falo dessa passagem aí. Como profissional, nesse período, só ainda continuava jogando futebol na várzea? Porque a gente ouve muita história de gente que ficava jogando nos dois. O senhor não fez quando isso. Quando já era titular do time, ou de Jaú, ou do outro time, não jogava mais na várzea. Mas tinha gente que jogava. Tinha alguns que jogavam, mas eu não jogava não, de medo de machucar. De machucar. Uhum. Aí se machuca, ia dar problema. Uhum. Então não, só jogava no profissional. E daí, do comercial, nós tiramos... Então o senhor foi campeão pelo 15 em 51. É. Tá, aí... E foi campeão com o Palmeiras também em 50. No aspirante. No aspirante. E no... Porque o profissional do Palmeiras... Na cidade de São Paulo, também fui campeão. Joguei as duas. Na cidade de São Paulo, joguei contra... Acho que contra o São Paulo e contra a Portuguesa, se não me engano. Já ganhou uma Copa. Taça de São Paulo. Não existe mais isso aí. Aí Jaú, eu sou o campeão de Jaú. Voltei, fui para o comercial e o Gino. E quando o senhor volta para o comercial, porque o Palmeiras estava difícil de ter espaço lá, era isso? Estava difícil. O passe do senhor ainda era do Palmeiras. Era do Palmeiras. Ele vendeu para o comercial. Ah, tá. Foi vendido. Foi vendido para o comercial, entendi. Eu e o Gino fomos vendidos, aí não foi emprestado. Aí foi vendido para o comercial por 40 mil, não sei. Eu sei que foi 40 mil, não sei qual é a moeda que era. Já era cruzeiro. 40 mil réis, parece. Não sei, mil réis. Daí, eu fiquei... O Gino ficou um ano e foi para o São Paulo. Eu fiquei 2 anos e fui para o São Paulo. Tá. E como 52. É que foi essa... Em 54. De 52 a 54 fiquei no comercial. Aí fui 52 a 54 foi no comercial, certo? Então o senhor estava com 20 e poucos anos. 21, 22. 22 anos, tá. 54 a 22.
São Paulo. E aí, tanto o senhor quanto o Gino já eram vistos como, digamos assim, um... Era dupla, garotos dirigindo, em ascensão, digamos assim, dirigindo, no futebol. Isso mesmo. Mas não chegaram a ser cogitados para a Copa de 54, nada não, disso? Não, não, isso não. Ainda era muito, era, né? Muita coisa. Era muita coisa. Aí tinha jogador mais velho já. Uhum. E muito mais jogador, muito mais nome. Uhum. Portanto, em 54 a gente estava ainda... Nem pensava em seleção. Uhum. O jogador nessa idade, hoje não sei, pode ser que pense. Mas na nossa época a gente não pensava em seleção, não. Aliás, nunca passou pela minha cabeça. Eu queria jogar na seleção. Não, eu queria jogar bola. Isso sim. Mas assim, pensar em seleção, não. Aí veio a seleção em 57. Mas aí você já estava no São Paulo. Antes, já estava no São Paulo. Então, antes de só contar da seleção. Como que foi essa passagem? O comercial só fez uma boa temporada, uma foi boa isso? Temporada. Começaram a tirar em sexto lugar, certo. Era sempre o penúltimo, quase sempre caindo, né, de sexto lugar, e no ano seguinte tirou em oitavo lugar. Uhum. E nesse ano seguinte, o Gino saiu antes e eu saí depois, aí eu só comecei a vender quase todos, ficou com dois ou três só, fez uma fusão com o São Caetano, aí desmanchou. Tá. Aí desmanchou, sumiu o comercial. Só tem a parte amadora, até hoje a parte amadora. Não sei. Aí foi nessa que o São Paulo foi lá e contratou o senhor? Aí foi nessa que me contratou em 54. E fomos lá para o São Paulo. Ainda era Canindé. Era no Canindé, isso que eu Canindé. Uhum. E logo depois nós fomos para o Morumbi, acho que em 55. Nós ficamos um ano só lá no Canindé. Em 55 começamos a treinar no Morumbi. Então, mas aí já foi um momento diferente, né? Porque antes o senhor era só uma... Digamos, uma promessa, agora o senhor já era um jogador mais experiente, um pouco mais experiente claro. E vai para um time grande, né? Vai isso, pra um time... Como que foi essa chegada no São Paulo, assim? Conta pra gente, se gostou, foi... Não, foi normal, viu? Foi normal, não houve nada de... Chegou lá, fotografias, camisa, não sei o quê, pô, a camisa, tinha fotografia. Normal de um atleta mudando de clube. Uhum. E o Morumbi estava em construção, ainda com aquele estádio ainda começando a primeiro anel. Uhum. E foi levantando. E o São Paulo seguindo a carreira dele. E nós ali ajudando também, né? Quem eram os grandes jogadores de São Paulo quando você chegou lá, você lembra? Era o Bauer. Era o Bauer. Tinha o Bauer, tinha o Alfredo, tinha o Mauro, tinha o Poi. O Mauro que foi... Da seleção também. É, De Sordi também da seleção. Tinha o Maurinho, da Copa do Mundo 54, o Bauer da Copa do Mundo 54. Quem Otero já estava lá? E o Mauro da Copa de 54, que ele não jogou, mas ele estava na seleção. Caioteiro chegou junto comigo. Ah, o Caioteiro chegou junto com o senhor? Junto. Eu cheguei um mês antes, ele chegou um mês depois. Ele Maranhão. Veio de onde, você sabe? Maranhão. Maranhão. São Luís do Maranhão. Veio direto de lá. Né? Até nós olhamos assim, falamos, puta, esse magrinho aí, será que vai jogar bola? É. Nossa, quando ele começou a jogar, eu falei, nossa, que jogador. Espetáculo de jogador. É. Não, foi para a Copa do Mundo, porque saiu à noite com o Zezinho e foi mandado embora da seleção. Porque se ele vai para a Copa do Mundo, Garrincha de um lado, Canhoteiro do outro... Nós íamos rir para burro. Nós rimos com o Garrincha, não ia rir com o Canhoteiro. Ia ser melhor ainda, né? Uhum. Mas ele não deu sorte. Saiu na noite, depois de estar concentrado com a seleção. Saiu no jornal no dia seguinte, fotografia, ele e o Zezinho. Aí o doutor Paulo veio com o jornalzinho embaixo do braço, fez a reunião. Aí ele mostrou, aí tá vendo aí? Eu não quero o jogador aqui, eu quero primeiro o homem e depois o jogador. Portanto, o seu Canhoteiro está fora da seleção. Foi assim. Reuniu, fez essa preleção, dispensou o Canhoteiro e seguimos o nosso barco. E ele perdeu essa grande oportunidade. E se ele vai para essa Copa do Mundo, não há dúvida que ele ficaria na Europa. Porque o que ele jogava era um troço... espetacular, é um jogador fenomenal. Eu nunca vi grandes pontas e eu nunca vi um como o Canhoteiro, igual, ou melhor do que ele, não existe.
Na hora que eu vi grandes ponta esquerda, mas... esse não vai aparecer nunca mais um igual. Quem viu, teve a felicidade de ver, né? Portanto, não existe mais isso. E não existe mais ponta aqui. Hoje é ala, mas a ala, o lateral direito tem que ser o ponta e a lateral. Tem que fazer as duas. Ele tem que ganhar duas vezes esse jogador. É, porque ele faz duas funções. Mas está completamente diferente. É. O futebol é outro, muita correria, muita força física, pouca inteligência. É isso, quer correr mais que a bola, não dá para jogar. A bola tem que correr muito. E o jogador menos que a bola. Aí dá tempo de pensar, de fazer as coisas que tem que fazer dentro do campo. Porque são frações de segundo isso aí. E você tem que resolver tudo nessa fração de segundo. Então você tem que jogar antes de receber a bola. Você tem que já estar tudo pronto, certinho, como ela vem, como ela não vem. Ou domínio de bola, ou passe, você já tem que estar tudo pronto. Aí tem que ter cabeça para isso. Senão não faz nada. E deixa a bola quadrada. Portanto, onde é que nós estamos, hein? Nessa época de São Paulo, né, que você, depois você falou da seleção, foi convocado, também tinha as seleções estaduais. Tinha, seleção paulista. E o senhor jogou, como que eram esses torneios? Porque o senhor foi... Era um torneio, campeonato brasileiro de seleções. Nós somos tricampeões brasileiros. Nós jogamos em Recife, jogamos na Bahia, jogamos no Rio, depois mesmo decidi aqui com os carioca. E fomos tricampeões brasileiros, até a seleção paulista. Foi a última Copa de Seleções. Em 56. Não, é, 56, parece. É, 55, né? 55. Acho que foi a última, não teve outra, não. Aí, e era muito... Eliminaram esse campeonato. Era muito... Bem, esse só pegou bem um período de muita rivalidade entre São Paulo e Rio, né? São Paulo e Rio. Como que era? Mas isso? Era só na crônica, assim, entendeu? Para os jogadores não era? Não, dentro do campo não, né? Tanto no Rio como aqui, não tinha nada disso, não. Não tinha essa rivalidade dentro do campo com os jogadores. Não. Jogava normal, ganhava. Quem ganhou, ganhou. Ganhou, perdeu, perdeu. E não tinha queda. Não tinha nem briga, não tinha nada. Né? Era um jogo bonito, um jogo gostoso de ver. Uhum. Portanto... Era mais a crônica e a torcida. É, mais aquela rivalidade que eles faziam no jornal, uhum. No rádio. Nem televisão tinha. Não, é só rádio. Uhum. Aproveitando isso, como que era a relação com a imprensa nessa época? Assim, que só acompanhava, que falavam do senhor nos jornais? No... Não, a gente... Tinha a Gazeta Esportiva, né? Tinha a Gazeta, tinha todos os jornais. Né? Depois entrou a televisão, começou a televisão. E eles estavam toda hora em cima, querendo entrevista. A gente dava entrevista. E tinha uns caras que faziam cada pergunta. Eles recebiam resposta de acordo com a pergunta. É. O que, que vai fazer? E tinha uns tristes, viu? Eles queriam botar a gente sempre, o jogador sempre encrenca, assim, deixar ele, o jogador mal. Mal parado na parada, você entendeu? Então... Que tipo de encrenca? Não, eles inventavam as coisas. Tinha coisa que era inventada. Vocês estão na cruz que sabem disso. Muita coisa eles inventam e soltam no ar aí. Depois, para você desmanchar um troço desse, você tem que ficar quieto. Aí, se o negócio pegar muito volume, aí você entra, né? Você entra porque, senão, pode ficar mal, né? Hoje não, hoje já está melhor. Hoje qualquer coisa que você fala já está saindo na televisão. E não é como antigamente. Antigamente tinha muita fofoca. É, muita fofoca, muita bobagem. E era para chamar o público. E não precisava, porque o estádio está sempre lotado. O estádio, quando era meio-dia, aqui o Pacaembu, meio-dia, o jogo era às 3, já estava portões fechados. Não tinha mais entrada. Que jogava aspirante também a uma hora. Aí o pessoal vinha ver os aspirantes. Vinha ver aspirante, porque o aspirante era fortíssimo. E jogava a uma hora da tarde, um sol, tinha um sol para cada jogador. E jogava, e lotadinho, sempre. E dava 70 mil pessoas aí no Pacaembu. Hoje dá 35, não dá mais do que isso. Olha lá ainda.
Mas ficava. Teve um jogo, Brasil e. Um jogo treino. Brasil e Corinthians. Quando nós fomos para a Copa do Mundo. O último treino do Brasil aqui. É, 58? É, 58, aqui no Pacaembu. Tinha gente até nos holofotes lá em cima. Mais de 70 mil pessoas. Você sabe que nós ganhamos de 5 e saímos vaiados? Uma vaia. Porque o... não convocaram o Luizinho, do Corinthians. Nossa Senhora, o estádio inteirinho era Corinthians. Mas saímos com uma vaia. Nós fomos para a Copa do Mundo com essa vaia na cabeça. E ganhando ainda. Portanto, eles queriam o Luizinho na seleção, né? E não foi convocado isso. Quem convocou, quem fez a lista. Aí os jogadores não tinham nada, ninguém tinha culpa disso. E era um grande jogador, o Luizinho. Ele levantava o estádio, viu? Portanto, foi bonito, viu? Depois da volta do Mundial também foi bonito. Aproveitando isso que você está falando sobre o Corinthians, das torcidas em geral, como que era o contato com a torcida nessa época? Assim? Porque hoje a gente vê que é, tem todo um tipo de relação dos jogadores com a torcida que a gente, era diferente. Como que era bem diferente. Época? A gente não... A gente saía no meio do público, não tinha isso. A gente saía, conversava com os torcedores depois do jogo. Ali mesmo, depois no estádio aqui, quando a gente saía. A gente tinha que sair, ninguém tinha carro naquela época, era caro para burro, e ninguém ganhava para ganhar, comprar carro. Portanto, tinha que sair. Acabou o jogo, como é que você ia embora? Ah, os amigos, né? Uhum. Ou senão o clube, ele punha perua para levar. Levava a gente. Você morava onde nessa época que jogava? Eu morava no centro da cidade. No centro da cidade? Eu morava na Senador Queiroz com a Anhangabaú. Naquele edifício, na frente do DI, aquele edifício FNM, que tinha lá, FNM. Uhum. FNM. Eu morava ali, porque eu casei e fui morar ali. É isso, você casou? Quando? Eu casei em 55. Quando o senhor foi para São Paulo? Eu já estava no São Paulo. Já estava no São Paulo. Eu fui para São Paulo em 54. Certo. E eu casei em 55, com 23 anos. Uhum. E eu fui morar lá. E de lá era mais fácil para ir treinar. Porque eu pegava sempre a condução contrária, porque a gente ia de Perua, do São Paulo, lá para o Morumbi. Então eu morava ali no centro da cidade, andava a pé até a Praça da República, pegava a Perua de São Paulo e ia para o Morumbi. E a volta é a mesma coisa. E nesse percurso, quando tinha jogo, as pessoas reconheciam o senhor, paravam o senhor? Como que era isso? Não, às vezes parava, às vezes não. Era normal. Normal, o pessoal olhava para a gente, quando conhecia, né? Uhum. Quando conhecia, a gente ficava, às vezes, quando ganhava, quando perdia, tinha isso? Não, quando perdia não tinha nada disso, não. Nada disso aí. Às vezes cumprimentava a gente, às vezes não. Mas o torcedor não era tão fanático assim como... É porque eu estava no São Paulo também, não sei se... Um tipo de torcida, né? Uhum. Mas comigo nunca mexeram, não. Nunca mexeram, não. Sempre me cumprimentavam, mas nunca mexeram assim. Com outros jogadores, eu vi no Corinthians que teve um jogo lá que bateram no jogador, a torcida bateu. Ele quis passar no meio do torcedor e levou um tabefe. E não deve, né? Tem que ver se dá para passar ou não. Porque aí tem um meio maluco sempre no meio. Eu passava assim e ninguém... Até eles cumprimentavam. Numa derrota me cumprimentaram. Uhum. É. Então, eu não posso falar mal da torcida, não. Uhum. E nem de jornalista. O assédio era bem menor, então, na época? Era menor. Bem menor. Tinha nome, tinha tudo, mas o assédio para encostar na gente era menor. Eles respeitavam muito o jogador. Eu não sei porquê, mas eu respeitava. Então, vamos voltar para o São Paulo, para a temporada. Deixa eu fazer uma pergunta. Tinha muita diferença assim, jogar num time como o São Paulo, já era um time grande, jogar no 15 de Jaú? Que diferença enorme. Quais eram as diferenças? No São Paulo, você era um... Vamos
uma comparação meia esdrúxula, mas você era um rico. E no time pequeno você era um pobretão. Era isso aí. Como é que eram os treinamentos? Não, os treinamentos eram a mesma coisa. Os treinamentos eram puxados. Não era de manhã e de tarde, mas era um período só, mas bem puxado. Depois que começou a entrar de manhã e de tarde, puto, aí foi um desastre. Viu? Inventaram isso aí. Depois que o senhor disse, quando? Depois da Copa? Puta, eu nem me lembro mais, viu? Se foi depois da Copa ou antes da Copa. Acho que foi depois da Copa. Os preparadores físicos, eles queriam correr, pô. E a gente queria a bola. E a gente fala, pô, professor, dá umas bolas pra gente aí, pra gente correr com bola, não sei o quê. Não, não, é sem bola. E a preparação tem que ser com bola. A minha encrenca com os preparadores físicos, quando eu passei a ser técnico, que tinha que dar trabalho com bola. 3 horas de trabalho com bola. Porque eles trabalham com a bola. Eles não trabalham sem a bola. Então, era um negócio para capar, viu? Nossa Senhora. Era uma briga danada. Quer dizer, briga não, uma discussão feia. Falando nisso, Sandino, só para aproveitar um gancho. O senhor mencionou aí, quando o senhor foi para São Paulo, o treinador era esse treinador húngaro, né? Não, eu peguei o seu Fiola, peguei o Leônidas. No Leônidas. São Paulo, peraí, no São Paulo eu peguei Jim Lopes. A primeira, quando eu fui para o São Paulo, era o seu Jim Lopes, um argentino. Depois entrou o Leônidas. Do Leônidas entrou o seu Fiola. Do seu Fiola entrou Bela Gutima. Bela Gutima entrou Renganeschi. Renganeschi entrou. Ai. Não me lembro mais. Mas então, fala um pouquinho da diferença entre esses treinadores. Assim, além, você pegou um argentino, depois pegou um outro que foi um ídolo do futebol. É, pegou um o Leônidas, Fiola, que foi o técnico da seleção. Pegou um húngaro. Húngaro. Qual a diferença? A diferença foi entre os Bela Gutima com os brasileiros e o Jim Lopes, que era argentino. O seu Baraguti queria um futebol simples, com 3 toques, chegar no gol. 3 passes, chegar no gol. Do goleiro a goleiro. E a gente achava que não podia. Mas ele não queria 3. Ele fazia 3, mas ele queria em 5. Então ele fazia em 3. E a gente chegava em 5. Uma vez só nós chegamos com 3 toques no goleiro. Contrário. Mas é isso que ele queria, com 5 toques. Sempre mudando de lado a bola, jogando em cruzamento. Uhum. Que você pega sempre, e deu uma explicação, e a explicação dele era correta. Coisa que nenhum brasileiro fez isso. Porque os brasileiros pensavam o quê? Saindo jogando de trás, às vezes bolas longas, cruzamento. Era esse o tipo de futebol brasileiro, dribbling. Uhum. Belagutti não tinha drible. Ele não queria que driblasse. Ele preferia pegar a bola e dar o passe logo em seguida, mais rápido possível, e sempre para frente e nunca no segundo, não dá para frente, lateral. No último caso, para trás. Mas era raro a gente passar uma bola para trás. Era muito raro, sempre para frente. Então a gente ganhava muito tempo nisso aí. E chegava mais rápido no gol. E nessa tática, qual que era o... Belagutti, essa tática, a minha obrigação era distribuir a bola para os dois lados, porque eu jogava no meio. Então o senhor era a segunda bola, na regra dele, a segunda bola era o senhor. E passava ali no meio, já tinha que abrir ou para o lado direito ou para o lado esquerdo, um dos dois. Nunca em direção da minha frente, sempre para abrir a defesa, ao contrário, porque se eu ponho a bola no lado direito, a defesa vai cobrir esse lado. E o outro lado vai ficar sempre um pedaço livre. Daqui ele queria que mandasse lá para o outro lado. Ele daqui já cruzava. E esse gol quem ia fazer era esse que cruzou para o lado esquerdo. Porque aí ele fechava por aqui e vinha pelo lado esquerdo o passe do outro companheiro. Você chegava fácil no gol. Isso dava muita discórdia entre os jogadores e o técnico? Por exemplo, o canhoteiro que gostava de driblar. Ah, não, ele perdeu a mania de driblar. Não podia driblar.
Belagut queria que desse os livros e fizesse o gol só. Driblar por driblar, não, aí atrasava a jogada. Atrasando a jogada, ele não queria isso, ele queria adiantar a jogada, pegar o adversário desprevenido e aberto atrás. Porque se você segura um pouco demais a bola, o adversário já se cobre, se fecha, não dá espaço. Então ele queria pegar tudo assim de surpresa. E a gente conseguiu fazer, a gente achava que não podia fazer. Vocês foram campeões com ele? Fomos campeões, em 57. Uhum. Perdemos um jogo só. Foi contra a Portuguesa que nós perdemos de 4 a 1. Foi aí que o São Paulo comprou o Zizinho para meia, que tapou aquele buraco ali, que estava faltando uma peça ali. Estava falhando aquela peça, falhou essa peça aí. O São Paulo comprou o Zizinho, colocou ali e fechou. Aí foi campeão fácil. Uhum. Campeão foi uma bonita campanha. Então, o senhor acha que o senhor aprendeu muito com esse Belagut? Aprendemos muito. Coisa simples, um futebol fácil e chegava fácil para fazer gol. A gente fazia 2, 3 gols em 15 minutos, 20 minutos. Aí ele fala, agora pode brincar. Depois do tá ganho, aí pode brincar. Antes não. Ele não queria palhaçada antes. Ele falava sério com a gente. Primeiro faz o resultado, depois brinca. E colocou na cabeça dos jogadores. E tinha que ser assim. E nós fizemos isso. Aí ele foi embora, ganhou o campeonato, botou o jornalzinho embaixo do braço e foi embora. Ele andava com o jornal embaixo do braço. E porque baixava o pau nele, né? Baixaram, porque teve a fase classificatória que quase o São Paulo foi para a segundona. Quase que não entra no campeonato. Se salvou por um milagre. Aí depois no campeonato, então ele guardava o jornalzinho embaixo do braço. Ele lia e guardava. Ele, um dia eu vou mostrar isso aqui. E mostrou. Ganhou o campeonato, ele falou, tá aqui, ó. Ele falava português? Falava castelhano. Castelhano. Falava castelhano, porque ele trabalhou no Uruguai também, com o Peñarol. Trabalhou, acho que na Espanha. Não sei se ele trabalhou na Espanha, parece. Uhum. Trabalhou na Itália também, Belagut. Era um jogador, foi um jogador, um bom jogador. E foi na época, ele foi acho que treinador do Puskas, desse pessoal todo. E foi sob a batuta dele que o senhor se projetou nacionalmente? Foi porque ele me passou de 5. Quando eu passei para trás, eu tive mais campo para jogar, mais fácil, foi mais fácil para mim passar as bolas de longa distância, porque quando você joga na meia, você recebe a bola sempre de costas para o adversário, a maior parte do jogo. E aí não, você está sempre de frente para o adversário. Então é muito mais rápido a gente fazer a jogada. Eu tive mais campo, tive mais visão da equipe toda. Porque dali dá para ver tudo, então você coloca a bola onde você quer. Já vê como é que está, quando recebe já está pronto o jogo, a jogada. Ali que eu apareci mais, quer dizer, eu subi mais de produção. Tá. E eu estava sempre com a bola nos pés, né, para alimentar tudo. E foi nesse período que o senhor foi convocado para a seleção pela primeira vez? Não, eu fui convocado para a seleção quando estava na meia, no Sul-Americano de Lima. Que é de eu que fui ano? Reserva do Zizinho. Em 57 mesmo. 7. Ah, no início de 57. Então. Fui reserva do Zizinho. Tá. Na seleção. Em Lima. O Zizinho estava no Flamengo. Nós somos vice-campeões, hein? O Zizinho já estava no São Paulo ou estava no... Não, ele estava no Rio. No Rio. No Rio. No Flamengo, acho que ele era. Acho que é Flamengo. Porque ele jogou no Vasco, jogou no Flamengo, jogou no Bangu. Do Bangu ele veio pro São Paulo. Do Bangu, então ele estava no... Ele devia estar no Bangu já. E um baita jogador, não? Eu joguei com todos eles, os grandes jogadores meia. Zizinho, Jair, da Rosa Pinto, Gerson, Rivelino, que mais outro? Enfim, Didi. Didi. Eu estou com todos eles ali. Então, a primeira convocação do senhor foi pelo Sul-Americano do Peru? Sul-Americano do Peru. Tá. Isso mesmo. E como que foi isso? Como o senhor se emocionou? Como que era jogar na seleção? Não, eu não me emocionei, não. Eu fui. E aliás, ali eu era reserva até. Uhum. Foi bom porque... Quem era o técnico? Já era o... Era o Brandão, pai. Era o Brandão. Brandão, o Oswaldo Brandão, 57. Uhum. Se não me engano, foi o Brandão.
Era. Não é? Era o Oswaldo Brandão. Exatamente, Oswaldo Brandão. E depois 58 Feola, né? É. Depois eu vou pro Boca e tá lá seu Feola. Tava lá ele. Tá, aí o senhor, então, o senhor jogou o Sul-Americano e voltou pro esse campeonato que o São Paulo é campeão. Esse campeonato é de 57. E aí nós já estamos às vésperas aí da Copa, né? De 58. Né? Isso mesmo. Então conta pra gente um pouquinho esse processo de ir pra Copa. Aí veio a convocação dos jogadores. Tá. O senhor tinha expectativa de ser convocado, obviamente. Você estava jogando bem. A gente não ligava muito, eu não ligava muito pra isso não, viu? Não. Não. Nunca liguei, nunca fiquei naquela ânsia de ser convocado. Isso não me passava pela cabeça, não. Depois que está lá dentro, aí você fica meio assim, assustado, você entendeu? Uhum. Pela divulgação nos jornais, mais fama. Uhum. Aí que vem o negócio. Essa dimensão. Né? A dimensão. Aí que você percebe que você está em um outro plano, uhum. Você entendeu? Mas depois passa a ser normal. Aí não... É coisa de uma semana, isso não... Tá. E aí a gente... Mas também nunca liguei para isso, viu? Nunca liguei, saía na rua, não tinha conversa. Eu saía, se falavam comigo eu conversava, se não falavam eu também não conversava. Não tinha nada disso. E na Itália a gente não podia nem andar na rua. Uhum. Eu andava. E os outros não queriam andar porque tinha que parar com um, parar com outro. Pô, mas aí que te faz o jogador? É? Eu não parava de dar o autógrafo. Eles estão querendo. Como é que foi esse processo de preparação para a Copa da Suécia? O que, que o senhor lembra disso? Bom, o que eu lembro muito pouco, viu? Até uma preparação, não sei se foi Araxá ou... Uma dessas... Foi em Araxá em Poços de Caldas, né? Araxá e Poços. Foi a preparação... Estamos lá treinando para ver quem ia para a Copa, quem não ia para a Copa. Mas isso não passava muito na cabeça dos jogadores, não, viu? Ninguém conversava sobre isso. A não ser que tinha algum grupo lá que entre eles. Não. Eu nunca conversei sobre esse negócio. Você tinha muitos amigos ali entre os jogadores? Quem que eram os amigos maiores assim? Tinha. São Paulo eram uns três. Era o senhor. Pai de Sorge, estou escalando o time aqui. Era o Mauro Desordo e eu. Tá. Portanto, a gente está sempre junto, né? Uhum. Tinha cada um dos clubes que tinha mais jogadores, ficavam as suas rodinhas ali. Mas não era rodinha de... Era mais porque já tinha amizade no clube. Mas foi uma seleção muito unida. Os jogadores se fecharam. E... deu que o resultado da Copa do Mundo. Fomos campeões, uma equipe muito forte, não tinha equipe. A única equipe que podia fazer frente para nós no Mundial de 58 era a França. Só. O resto não. E a Inglaterra que empatou, mas nós perdemos dois gols feitos. Altafine, Mazzola. Dois gols de cabeça que ele perdeu, porque se... Mas ela foi menos que a França. A única mesmo que podia ser campeã nesse ano era a França, uhum. A única. Mas chegou tá ganhando. Tá ganhando 1-0. Foi esse jogo? Não, foi a Suécia 1-0. É, vocês começaram a perder 1-0 contra a Suécia. Mas a França era um time muito perigoso. Muito perigoso. Mas antes da gente falar um pouquinho dos jogos da Copa mesmo, do que o senhor lembra disso, na preparação o Brasil vai para... Primeiro assim, quando que fecha o grupo? Assim, quando que eles selecionam? O senhor lembra disso? Porque o senhor falou que vocês vão para Araxá e Poços de Caldas e ali... Ah, e depois ali nós jogamos o último jogo aqui, já estava... Esse do Corinthians. Do Corinthians já estava fechado. Estava fechado. Tá. Aí já fechou. Aí vocês vão para a Europa. Aí nós vamos para a Europa jogar contra a Fiorentina... Primeiro amistoso, que foi a despedida do Julinho na Fiorentina. Certo. E lá, nós ganhamos de 4-1 da Fiorentina.
Depois desse jogo... É nesse jogo que tem um episódio famoso, que o Garrincha teria driblado o time todo e chegado na... Não, foi isso aí, não. Não foi esse jogo, não? Não, esse foi um sul-americano em 59, na Argentina. Tá. Ele driblou todo mundo, chegou lá à porta do gol, não quis fazer o gol, não sei o quê, voltou. Isso foi lá... sul-americano da Argentina. É um jogo lá que quebrou um pau com os uruguaios. Nossa Senhora. Esse já foi outro campeonato. Então, eu confundi. Mas nessa fase de preparação, aqui, depois na Europa, e a figura do Dr. Paulo? Como que ela era? Não, o Dr. Paulo foi um dirigente fabuloso. O que ele falava, ninguém saía fora da linha. É isto aqui, tchau. Primeiro o homem, depois o jogador. Quer dizer, tinha que ser homem primeiro. Quer dizer, depois ser o jogador de futebol. Ele queria, em campo, um homem. Quer dizer, responsável, não fazer besteira, como o canhoteiro fez, né? Sair da concentração. E... Essa coisa do canhoteiro foi lá em Araxá? Não, foi aqui, não, foi aqui no Hotel da Nube, aqui em São Paulo. Nós íamos jogar contra não sei quem, Polônia, não sei, um jogo aí com os europeus. E o Zezinho foi lá, pegou o canhoteiro e levou para a noite. Aí, no dia seguinte, está ele no jornal lá, cheio de fotógrafos, né? E ele foi nessa. Perdeu a oportunidade. E, então ele queria gente responsável. Né? E foi o que deu. Tinha essa coisa da disciplina, era muito forte nesse grupo. Muito forte. Porque tinha a ver com as Copas passadas que o Brasil tinha perdido. Teve muita coisa, saía muita coisa, os jogadores saíam. Em 50 ninguém saía, só saía com autorização e saía em grupo uma vez por semana, das 9 às 4 da tarde. Ia para o centro da Suécia, fazia suas curvas, fazia o que bem entendia. Às 4 da tarde saía o ônibus e voltava para Indoor, na concentração, que era uma hora e meia de ônibus. Era um local muito bonito, de nudista, os nudistas da Suécia. E lá só ficou a seleção brasileira de um lado, e a 200, 300 metros para baixo estava a seleção russa. Num outro campo de nudismo. Ainda assim, o Garrincha conseguiu escapar. Não, não escapou, não. Isso é mentira. É mentira? Mentira isso aí. Ninguém escapava. Ninguém escapou, ninguém saiu à noite. É mentira isso aí também. Isso é lenda. À noite. É lenda. Isso tudo é lenda. Tudo lenda. Ninguém saiu à noite. A gente não saía, só saía no dia que era permitido. Saía às 9 e voltava às 4. O ônibus ia para... no centro da Suécia, em Estocolmo, e voltava. Não saía assim, não. Todos foram responsáveis do que estavam fazendo. Foi muito sério o negócio. Não teve brincadeiras estúpidas, nada. E todo mundo estava firme. E querer alguma coisa, que era a Copa do Mundo. Isso atribui isso muito à direção do Dr. A direção, claro. A direção e os jogadores que cumpriram com o seu dever. Não houve nada disso que estão falando. Falaram uma vez que o Dr. Paulo foi buscar um jogador, o Garrincha, num bar, tomando. É mentira isso aí. Isso não existiu nunca. À noite, depois do jogo, que foi campeão, está todo mundo liberado. Sabe onde eu estava? Eu, o Altafine e o Mazola aí. Acho que era o Garrincha, não sei. Ela estava num parque de diversões. Tinha um parque de diversões no centro da cidade. Nós estávamos lá, que nem um bobão lá. Campeão do mundo, campeão do mundo. É, campeão do mundo é a mesma coisa que eu estar aqui agora conversando com você. Mesma coisa. E era campeão do mundo. Nós fomos sentir mesmo o campeão do mundo quando nós chegamos aqui. Mundaréu de gente. Nossa Senhora. As ruas superlotadas, tudo, aeroporto, nossa. Você olhou do avião assim, nossa, o negócio está pegando fogo. A gente nem imaginava nada disso. Nem passava pela cabeça. Mas foi bonito. Chegava pouca notícia do Brasil lá para vocês? Chegava, não tinha nem notícia. Aí acabou a Copa do Mundo, o Dr. Paulo veio com as cartas lá, todo mundo com carta. Nem carta a gente recebeu. Recebeu no fim do campeonato. As cartas, toma, carta para você, carta para... Tinha um lá que tinha um monte. Foi ali depois.
Nem isso entrava na concentração. O senhor Nascimento segurava tudo. Fala um pouco pra gente do senhor na Copa. Você jogou os dois primeiros jogos. Eu joguei primeiros jogos numa brincadeira do terceiro jogo com a Rússia. Uma brincadeira estúpida, eu estourei o músculo. No treinamento? No treinamento, na brincadeira, brincando, véspera de jogo. Véspera de jogo a gente brinca só, a gente não trabalha forte. Só vai para alongar o músculo e aquecer e mais nada. Eu numa brincadeira com bola lá, estourei o músculo, arrebentou, fiquei 60 dias parado. Então, o resto estourou feio, viu? Só, né? Acabou, é. Aí fiquei fazendo tratamento e assistindo de lá de cima o pessoal. Então conta pra gente o primeiro jogo, o que que tu só lembra? O primeiro jogo foi contra a Áustria, né? Uhum. Tomamos um passeio, os primeiros 20 minutos, porque a gente não conhecia ninguém, não sabia como jogava, nem nada, como era. Entre vocês ou os austríacos? Não entendi direito. Nós e a Áustria. Tá, a gente não sabia quem era a Áustria. Aham, certo. Era a Áustria, mas não sabia qual era o time deles, você entendeu? E tampouco ele sabia do Brasil, porque o Brasil era pouco conhecido, não tinha nome lá fora, nada. E nós tomamos um passeio, uns 20 minutos, nossa, e os caras voavam dentro do campo e passavam bem, eles faziam tabela de 10 metros, coisa incrível. Aí o seu Ferro mandou apertar mais a marcação, né? Aí nós apertamos mais, aí foi que melhorou o negócio, aí tomamos conta da situação. E fizemos os gols, né? Mas antes disso, o Gilmar pegou umas duas bolas, porque se ele não pega, ele perde esse jogo. Uhum. Passamos sufoco. E o senhor acha que o senhor jogou bem esse jogo? Um time muito forte e bom, viu? Porque o senhor jogava já de cinco aí nesse... Jogava de cinco. Já. Então, apertar a marcação era apertar a tarefa era do senhor também. Chegar mais junto dele. E era a tarefa do senhor também. Também. Uhum. Porque a gente não conhecia, a gente deu um pouco de distância e eles tinham um domínio de bola fabuloso. E não pode, quem tem muito domínio, você não pode deixar dominar. Tem que chegar junto, quando receber a bola, já tem que estar lá dando com tudo. Aí apertamos a marcação e tomamos conta do negócio. Aí o Nilton Santos foi lá, fez o gol, aí foi o Altafine e fez. Aí caímos de três. Uhum. Aí melhorou as coisas. Tranquilizou. Tranquilizou. A Inglaterra foi um jogo duro, também 0-0, mas nós perdemos dois gols fáceis com o Altafine. Mas o melhor de todos mesmo foi a França. Mas depois da Inglaterra tem toda essa história. Tem a Suécia, 2-0. Depois que o Brasil empata com a Inglaterra, tem essa história de mudar o time, né? A gente já ouviu, tem essa discussão de que não tinha sido um. Houve um certo temor, e por isso que o time foi modificado? Não, não tinha temor nenhum. Quem entrou o Pelé e o Garrincha, não é isso? Eles não entraram porque estavam machucados. Depois que eles melhoraram da lesão, aí eles entraram em campo. Entendi. Eles foram machucados para lá. O Pelé não era para ir. O doutor Paulo que deixou ele ir. Não, deixa ele ir. Se ele melhorar, joga. Se não melhorar, não joga. E melhorou, jogou. Uhum. Ele está com o joelho ruim, o Garrincha está com o tornozelo ruim. O senhor assistiu esse jogo com a União Soviética no lá em cima? Não entrava ninguém em campo, nem a reserva entrava. Ah, é? Não tinha mudança de jogador. Entrou os 11, se machucar um, dois, três, joga com 9, com 8. Não tinha substituição? Não, o De Sordo se machucou. O Junquier também se machucou no jogo da França. Ficaram os dois lá na ponta esquerda, lá, o De Sordo marcando um machucado e ele machucado, com distensão muscular. E aí, na última, o De Sordo não jogou, falaram que ele não jogou porque ele ficou com medo. Puta distensão que ele teve. Não podia nunca jogar. Uhum. Foi que nem a minha, estourou, não joga mais. Isso é 60, 50, conforme a lesão, o mínimo é 30 dias. E esse jogo com a Rússia, com a União Soviética, ficou famoso aí na crônica, se conta muito sobre o início do jogo, que teria sido espetacular, o Brasil teria jogado muito bem, Garrincha, Pelé, que pressionaram. Nós ganhamos de 2-0, se eu não me engano, né? Não, aí entrou o Garrincha e Pelé, pô, aí acabou tudo. Aí a figura era os dois. Uhum. Começou a fazer gol Pelé e o Garrincha começou a driblar todo mundo.
Mas já dava para perceber isso. Eles faziam fila. Ah. Eu via só isso, fazer fila de três, assim, um atrás do outro para marcar o garrinho. E ele passava os três, assim. E depois voltava ainda. Mas voltava ainda. Para vocês, antes deles se tornarem Garrincha, Pelé, campeão do mundo, etc., já dava para perceber que eles eram os caras, assim, que era ali que ia, que o Brasil ia ganhar a Copa? Não, com ele? Não dava para perceber? Nada disso. Por quê? Porque o Pelé estava começando. Ninguém conhecia Pelé, nem os jogadores daqui conheciam. Ele estava começando. E o Garrincha era um jogador que ainda não tinha aparecido tanto assim com aqueles ribos dele. Começou lá. Lá ele começou a fazer a festa toda. E aí começou a morrer também, né? Dá pra pegar a bola e dá pro Garrincha. O Garrincha fazia todas aquelas coisas, ele ria, ele pegava, punha na área e o Pelé fazia o gol. Quer dizer, um começava, o outro terminava. Quer dizer, ali estava seguro já. Aí os jogadores já se sentiram forte, né? Ele sabe que tem, os companheiros que tem, né? Uhum. E depois teve aquela do gol com a Suécia, de 1-0, que o Didi pegou a bola, botou embaixo do braço e foi andando. Mas ali o time estava tudo forte ali, já estava firme. Já. Uhum. Todo dia ainda acalmou mais ainda. Mas o time estava muito... Porque a gente sabia, a Suécia não podia chegar nunca. Não. Eu não sei como é que ela chegou na final. Não sei, meu. Mas aí depois dessa primeira fase, que jogou na União Soviética, aí vai jogar as quartas finais contra o País de Gales, que é um jogo duro também. Esse foi o jogo mais defensivo deles. Ia sair no 0-0. Se o Pelé não faz aquele gol, ia ser... Aliás, o Mazzara fez um gol de fora da área, se ele puxou a bola sozinho e a bola entrou, eu não sei o que deram ali. Até hoje eu falo isso. Pode ver. Pode ver que anulam um gol que a gente não sabe quem foi, não tinha oficial, não tinha ninguém ali. Até hoje o Altafine fala também isso. Não se sabe por que anulou aquele gol. Não foi jogo perigoso, o juiz deu? Mas perigoso se ele estava sozinho. Como vai ser perigoso? Ele puxou a bola sozinho. É que ele dá uma bicicleta. É perigoso se soubesse, tivesse saltado junto no pé dele. Né? Ele cabeceando e ele dando a bicicleta dele. Mas não, ele estava sozinho. Até isso a gente viu junto uma vez. Ele estava sozinho, como é que ele anulou esse gol? Anulou o gol. E para sair um gol, não, foi um gol sofrido. Não. A bola mas que saiu... gol, né? Também. É. Foi um gol sofrido, meu. O negócio estava feio ali. Mas é o time que só se defendeu. Não podia chegar. Apertou a gente lá, mas... Aí depois, sim, depois desse jogo é o jogo da França, né? Que aí jogo... veio a França. Que aí é o jogo... A França era outra sensação da Copa. Aí foi um jogo bonito, viu? Um jogo muito bem jogado, tanto um como o outro. E eu acho que o Brasil botou muitos gols na França, porque não tinha time para tomar de 5, não. Era muito melhor o time. O time francês era bom mesmo. E tinha o artilheiro da Copa, até hoje ninguém passou ele, não. Hein? Em uma Copa só, não. O homem fez 12 ou 13 gols, sei lá quanto. Mas fazia gol que nem... Uma beleza para fazer esse homem. Muito bom centroavante. Mas era uma equipe muito boa. Mas para jogar... Aliás, a França sempre jogou o estilo brasileiro. Até hoje eles jogam. Para jogar com eles, com os franceses, o Feola deu alguma orientação especial? Como que era a preparação para cada jogo? Vocês viam que os outros times ninguém faziam... falava de adversário. Não falava de adversário? Não. O nosso futebol, o nosso jogo. Só nós. Como tinha que jogar, acabou. Nós vamos jogar bola. Eles, se quiserem, que marquem a gente. Mas, por exemplo, como... Porque eles marcando a gente, nós estamos marcando ele. Certo. Eu, se jogar bola e o cara vem me marcar, ele não vai jogar, ele só vai me marcar. E eu vou jogar, azar dele. Eu fazia isso, eu não marcava ninguém. Não. Eu falava, eu não vou marcar ninguém. Se quiser, que me marque. E ao mesmo tempo eu estou marcando o cara que está do lado do meu lado, pô. Mas o senhor está passando para a gente uma ideia, assim, o time tinha muita confiança é, claro. Em si. Era isso, ah, tinha uma autoconfiança. É um baita time, né? É uma seleção de tirar o chapéu, viu? Se você ficar posição por posição e jogador por jogador, você vai tirar o chapéu, viu?
Quem que entrou no lugar do senhor quando você se machucou? Zito. O Zito. Jogou o Zito. Uhum. Com mais raça, com mais força física, né? O Zito era pulmão. Uhum. Ele, ali ele marcava mais. Era diferente. Qual era o estilo do senhor, né? O estilo, é diferente, completamente diferente. Mas era um baita jogador também. Ele era mais marcação? Mais marcação, passe. Ele gritava muito com o Pelé, com todo mundo. E a gente falava, cala a boca, eu. Teve o Jair Marinho uma vez, no Corinthians. O Brandão estava gritando muito lá, com ele. Ele parou o jogo, o Jair Marinho chamou o Zito e falou, faz favor, manda aquele senhor embora, expulsa aquele senhor que ele está me atrapalhando. Expulsar o treinador. Puta, o que nós vimos dentro do campo. O Jair Marinho fez isso, mano. Expulsa aquele senhor ali que ele está me atrapalhando. E é, o treinador quando começa a gritar muito, falar muito, o jogador atrapalha, pô. Ele está preocupado lá com os companheiros, com a bola, e ele falar muito lá. E o Fiola? Fiola não abria a boca. Falava no vestiário. Esse negócio de falar dentro do campo não adianta. Entra aqui, sai por lá, e às vezes nem ouve. Eu sei o que, eu via lá. Eu chamava um. Quando eu parava o jogo, eu chamava, oh, faz isso, isso, e fala com aquele assim, assim, assim. Acabou. Você não espera o intervalo. É difícil. Ele está preocupado lá, ele nem olha para você. A gente não olhava, não. E tem aqueles que gritam, babulho, não tem nem... Aí. Bem, aí a gente, o Brasil passa pela França e vai para a final. Para a final, é. E vocês estavam nervosos? Nada. Aí essa confiança foi abalada em algum momento? Não, ninguém ficou nervoso ali, não. Não tinha o trauma de 50 voltando? Nada, nada. Não passou pela cabeça. Pela minha cabeça não passou. Eu acho que pela cabeça dos outros também não. Aham. Uhum. Nem passamos, nem falamos sobre isso. Não puxamos esse assunto lá. Não foi puxado esse Vocês assunto. Vocês estavam confiantes que o Brasil ia ser campeão? É, nós estávamos confiantes na equipe, que era uma equipe boa. Sabia que ia ganhar, mas não podia facilitar, né? Mesmo jogando com o time não da casa, né? É? Ia jogar com o time da casa. Né? Mas é um time da casa que você joga à vontade. Porque a torcida vira para o teu lado. Aplaude a tua jogada. Pô, ele aplaude o adversário. Você tem que jogar bola, meu. Na Suécia é assim. Você faz uma jogada bonita e aplaude. Não é só o lado dele, não. O lado do outro também. Eles são muito educados, meu filho. Eles estão fora do planeta. Estão aqui por descuido. Você na Itália, eles matam todo mundo. Você aqui, mata todo mundo. Tá louco. Não tinha brasileiro torcendo lá? Tinha brasileiro lá, mas era pouco, viu? Não era muito, não. Era pouco. Às vezes, quando aparecia na concentração, quando podia, tinha uma hora do jornalista, então podia aparecer também os brasileiros. Mas era uma hora só. Uma hora de entrevista, o jornalista falava quem queria, depois saía todo mundo e não entrava mais ninguém. Fechava. Acabou. Então, a gente ficava sossegado lá, uma ilha de nudismo. Bonito local, muito lindo. E estavam só duas seleções, uma 300 metros, a outra... O Brasil aqui, a Rússia lá embaixo. E não se encontravam, não. Era difícil. Mas também os russos estavam sempre presos, pô. O comunismo deles. É... E aí, que lembrança que o senhor tem dessa final? Vamos para a final agora. A única lembrança que eu tenho é assim, quando acabou o jogo, eu levantei e os outros que estavam do meu lado, eu olhei, nós olhamos e falei, puta, somos campeões do mundo. É isso aí. E ficam parados olhando a festa. O pessoal lá correndo lá dentro do campo, porque nós estávamos lá em cima. Uhum. Não deu tempo para descer. E para correr. Aí depois nós descemos para o vestiário. Mas é. Ih, somos campeões do mundo. É um título que
Alegrou na hora, assim, mas aí não caiu a ficha na hora. Não. A ficha veio cair aqui quando nós chegamos. Uhum. Pelo mundaréu de gente que tinha pelas ruas. A outra história, né? Outra festividade do negócio. Vocês voltaram de no lá, dia seguinte. No dia seguinte. De navio ou de... De avião. De avião. Navio, pô, ia chegar dele. 300 anos depois. Não, de avião. Assim mesmo foi... Um tempinho, né? 12 horas por aí. E aterrissou onde? No Rio? Rio primeiro. Não. Descemos em Recife. E o avião lá quase atravessa a pista. Uma chuva, um temporal, e lá estava super lotado e o presidente mandou descer. O presidente da República, Juscelino foi. É, Juscelino. É. E o avião está muito fechado. Quando ele foi assim, estava atravessando, a pista era assim, ele estava descendo aqui, olha. Ele pegou e subiu outra vez. Subiu, deu a volta e desceu, fomos até o... Onde tinha muita gente lá no salão, lá no saguão, sabe? E depois voltamos para o avião e vamos embora. Agora, queriam que descesse na Bahia, o piloto não desceu, não. Depois dessa, não desceu. Passou em cima do estádio, lotadinho o estádio. Nós íamos descer lá, ir para o estádio, voltar para vir para cá depois. O avião passou direto. Passou em cima do estádio e passou direto. E como que, no voo, o senhor estava falando para a gente que ali que começou a cair a ficha que vocês eram campeões do mundo. Né? E que, por causa do mundaréu de gente que tinha na rua, no aeroporto. E aí também o Dr. Paulo, imagino, começou a dizer como que ia ser a programação dos campeões do mundo no Brasil, foi isso? Ah, não, aí depois veio o que tinha que fazer, o que não ia fazer. Aí vinha, do hotel a gente sabia já tudo. Tinha uma programação. A programação toda. E assim foi. E aí, de Recife, foi para o Rio? De Recife, passamos em cima do estádio da Bahia. Uhum. Lotadão. Lotado, lotado. E chegamos no Rio. No Rio, passamos em cima do caminhão do bombeiro. Subimos em cima do caminhão do bombeiro. E demos uma volta lá no Rio. E aí já era uma multidão. Nossa, tinha gente que não acabava mais. Todo mundo na rua. Aí que nós sentimos o campeonato. Aí foi pro hotel, depois a festa, né? Não sei se... Parece que teve entrega, não sei do que lá. Sei lá, umas placas. E depois veio para São Paulo. Mas jogadores do Rio ficaram no Rio, né? Ficaram no Rio, nós viemos para São Paulo, de São Paulo. E o JK, teve esse encontro com ele? Teve lá no Rio. Teve. Deu uma medalha para nós, uma bata medalha enorme. Bonita medalha. E aí veio embora. Aí depois teve uma outra cidade aí que convidava a gente ia aqui também teve fazer a festa lá. Aqui em São Paulo também teve desfile de teve, no bombeiro. Um bombeiro. Também uma multidão enorme. As ruas super lotadas, as avenidas onde nós passamos. Super lotado de gente, esperando. Uhum. Mas foi bonito, foi bonito. Mas e aí... É um negócio que raramente a gente vai ver uma outra coisa dessa, né? São coisas raras, né? Uhum. Quer dizer, o Brasil já ganhou 5, mas eu acho que igual a essa que teve nas festas, acho que não teve. Igual não. Uhum. E aí se tornou comum. Uhum. É, se torna comum, tipo, 5 campeonatos, pô. É a mesma coisa que ir na feira e comprar, dar medo de ovos aí. Dino, essa questão da mudança do uniforme na final, da troca de camisa, você era supersticioso? Não. O que você achou disso? Não, se tem que mudar a camisa, mudou. Então, o Dr. Paulo é muito inteligente para burro. Ele já vai atrás e foi manto da Nossa Senhora, não sei o quê. Mas não houve isso aí não, viu? Isso aí é conversa mole. Não houve, não. Isso foi para inventar, ficar um pouco mais florido. Não houve nada disso. Mas não tinha jogadores que eram supersticiosos? Eu não sei, não. Mas nessa turma, eu acho que não, meu filho. A camisa não ganha jogo, pô. Quem ganha é quem está dentro da camisa. Se você não ganha, a camisa vai jogar sozinha. E nada.
Tem que ter cabeça firme. Tendo cabeça firme, sabendo o que vai fazer, você pode enfrentar o mundo. Pode enfrentar que não vai acontecer nada. Você vai conseguir o que você quer. Tudo depende da tua cabeça. É isso aí, em qualquer setor da vida. Se você tiver uma cabeça, você vai ser um baita jornalista. A cabeça fraquinha, meu, você vai ficar no meio do caminho. Esse é o negócio. É saber o que vai fazer, meu. E a maioria dos jogadores sabia o que estava fazendo. Eram todos... Olha, na seleção, o Belino era capitão do Vasco, o Mauro foi capitão do São Paulo, eu era capitão do São Paulo, o Nilton Santos era capitão, o Didi era capitão do Botafogo. Qual era o outro que tinha lá que era capitão? A maioria era capitão dos seus clubes. Então... O senhor falou pra gente antes que quando no processo preparatório o senhor ficava com o pessoal mais do São Paulo, eram seus amigos, natural, todo mundo. É. Nesse processo da Copa, o senhor fez amizade durante a Copa com mais com alguém, assim, em particular, que o senhor ficou mais... Outros jogadores, eu tinha jogador. Amizade também, mas não assim tanto como os companheiros de clube, né? Uhum. Mas sempre teve amizade com os outros, mas fora da seleção também. Mesmo dentro do campo, quando jogava contra, a amizade prevalecia. A gente não dava amizade aqui, chegava dentro do campo, arrebentava. Não, entrava duro tudo, mas não chegava a machucar o jogador. A gente respeitava muito como o companheiro adversário. Uhum. Companheiro de jogo, mas adversário. A gente respeitava muito o companheiro. Mas... A amizade sempre existiu, fora do campo. Assim. Uhum. Dentro do campo não, você jogava para ganhar. Cada um puxa o seu. E depois lá dentro, meu filho, entrou numa disputa, é difícil você sair da... Você põe teu pai lá do outro lado, você vai querer ganhar. Claro. Ah, põe, vai, você ganha. Se você fizer força, você ganha. A volta para o Brasil, né? Voltou para o Brasil, teve toda essa passagem que você falou, mas e a sua vida mudou, assim? A sua vida particular, como profissional? Ah, muda, claro. Muda, porque vem os contratos, vem outras coisas, vem muita coisa por trás, você entendeu? Muda bastante. Você tem que ter cabeça, né? Você vê a coisa boa e vê as coisas ruins, porque o que vem de ruindade atrás é triste. Se você não abrir o olho, você se perde. E vem muitas propostas, parece que é uma maravilha, e não é, não. A primeira proposta do Milan para o senhor vem nesse momento, né? Não. Não, vem mais tarde. Era para ir já na Suécia, junto com o Altafine, é que não abriu a quarta vaga de estrangeiro para mim. O Altafine entrou na terceira vaga de estrangeiro e eles pediram mais uma vaga e não foi aberto. E eu, por isso que eu fiquei. Mas se tivesse aberto, o senhor teria ido? Eu teria ido junto com o Altafine. O senhor queria ir? Claro. Porque era economicamente vantajoso? Muito isso? Mais vantajoso. É. Muito mais. Ainda eu, daqui, quando eu saí para o Boca, que eu não esperava nunca mais ir para a Europa, esse mesmo homem que estava no Milan, que levou o Altafine, que queria me levar, ele apareceu num treino do Boca para ver o Menendez. Um centroavante, que falaram que era meia. Aliás, eu jogava como meia, centroavante meia, que voltava, né? Para ele levar para o Milan. E ele foi ver, fizeram um jogo treino para ele ver esse jogador, justo contra o Boca, que os dois presidentes eram amigos, né? Os dois. O seu Armando do Boca e o Rizzoli do Milan. E ele estava vendo o treino lá e eu treinei na meia esse dia. Ele não sabia que eu estava lá. Aí terminou o treino, ele foi no vestiário, conversou comigo, ainda perguntou, o que o senhor está fazendo aqui? Foi na Vivian Menendez, não sei o quê, não sei o que lá. Jantamos junto, à noite, eu e ele, o presidente do Boca. E depois de uma semana, veio o secretário do presidente e me levou. Não levou o Menendez. Ele queria um meia armador. E ele me viu ali e me levou. Ele não quis o Menendez, não, porque o Menendez era centroavante. Uhum.
Então ele me levou. Mas essa é a saída Boca-Milan, né? Mas e a saída do São Paulo para o Boca Juniors? Como que foi? Aí foi um jogo na Bombonera. São Paulo e Boca. Esse torneio de verão. São Paulo dá um time ruimzinho. Não. E lá nós ganhamos de 5 deles. Era impossível ganhar. E nós ganhamos de 5. Eu marquei o Grisio, pô, jogou no Milan. Jogou na seleção argentina, um baita jogador. E eu marquei esse homem sem encostar nele. Que não podia encostar nele, porque era muito forte. E eu não encostava, eu antecipava a jogada. Quer dizer, eu dava espaço para ele receber, mas na hora que aquele baixava a cabeça, que ia bater na bola, que a gente olha, depois olha a bola para ver onde ela está para a gente chutar, né? Quando ele fazia assim, eu já antecipava a minha ida, antecipação para cortar a jogada. E eu cortei assim, metemos 5 nele. E o presidente do banco ficou doido comigo lá. Ficou doidão. E tinha o maior jogador argentino na posição, que era o Ratim, nessa posição. E ele me comprou nessa noite. Ficou atrás de mim, você vem, vem, eu venho, compra que eu venho. Ele comprou meu. Aí você já estava querendo sair de São Paulo, era isso? Não, eu queria ganhar mais dinheiro. Mais dinheiro. Claro. Queria mais ganhar, ganhar. Eu estava com 29 anos já. Fui tarde. Isso é que ano que é? Em 61. 61. Abril de 61. Em novembro de 61 eu fui pro Milan. Só ficou 7 meses? 7 meses. Na Argentina. Quando veio o negócio do Milan, eu falei, eu vou embora daqui, pô. Eu vou ficar aqui com esse ratinho me enchendo, pô. Ainda mais que pô, o seu pé botei de quarta zaga, ele tá doido comigo. Eu não tenho culpa, pô. Eu também não sabia que era ele o número um da Argentina, porque eu não ia, não. Por que eu vou lá disputar um? Uhum. E onde eu joguei 3 jogos no aspirante, eu não deixei seu fera me escalar? Não escala, não. Você já viu quem é que só tem e ainda pega, me compra, o homem é louco? Pô, aí vai ser uma briga danada. Falei, não escala, não, eu jogo no aspirante. Eu fui jogar no aspirante. É um baita aspirante, o Boca. Nossa, era melhor que o primeiro time. Aí o Grisio se machucou, o número 10. O senhor foi lá e falou, você joga na meia? Eu falei, jogo. Agora eu jogo. Aí fui já, ratinho eu. Aí volta o Grisio, agora o problema é dele. O senhor acha que o seu Feola teve algum papel na contratação do senhor? Não. Nada. Nada. Nada, nada, nada. Ele não precisava, ele tinha ratinho que ia. Foi realmente esse jogo aí que o senhor. Foi esse jogo, e... o Armando ficou doido. Ele comprava todo mundo. Ele comprava, ele via um bom jogador, ele comprava pro Boca. O Boca tinha 2 times excelentes. E nesse tempo que o senhor jogou na Argentina, qual que é a diferença maior que o senhor sentiu entre o futebol deles lá e aqui? O que chamou a atenção? Eu vou falar, antes de 58, a Argentina sempre foi mais futebol do que o nosso. Eles foram mais superiores do que os brasileiros. Uhum. Depois de 58, eles baixaram para o segundo plano. Mas o argentino, tecnicamente, sempre foi bom. Sempre foi bom. Já o Uruguai é mais força física. Já não é tecnicamente excelente, como o argentino. Então, Brasil e Argentina, o Brasil tomou conta depois de 58. Da América aqui e no mundo, né? E a Argentina sempre foi a primeira, depois passou a segunda, que eles não admitem até hoje. Eles não admitem até hoje. Eles não acreditam. Eles acham que são os maiores do mundo, sempre foram. Mas o portenho é assim. Não do interior, mas de Buenos Aires, todo o portenho tem uma garganta. E eu não posso falar mal dele, porque eles sempre me trataram bem. Uhum. Me trataram muito bem lá. Ah, bem mesmo. O senhor chegou sendo... Eu não dei confiança, fui lá, joguei bola e tchau. E é o que eles queriam. Uhum. Eles gostavam de um bom futebol. O argentino, o povo argentino, para ver um grande jogador de futebol, eles pagam milhões. Eles vão assistir, eles lotam o estádio. E taticamente o senhor notou alguma diferença? Não, nada, nada. Praticamente quem fazia na nossa época era um jogador mesmo.
Não tinha um treinador chegar na mão de jogar no 4-2-4. Nada, do 4-2-4 não aconteceu. Nunca o seu Ferraz chegou na mão de jogar no 4-2-4. Não existia isso aí. Ele escalava e a gente jogava do jeito que caía lá dentro do campo. Então, mas o que, que o treinador fazia? Só escalava? Só escalava. Saber escalar. O grande treinador tem que saber escalar o time. Saber escolher cada jogador na sua posição. Aí você forma um grande time. Não precisa falar mais nada, porque lá dentro você resolve. Você tem um esquema de jogo. Mas depois que começar, quantos esquemas a variante ele tem lá dentro, durante os 90 minutos? Como é que vira lá? Vira 4-4-4, 10-1, na hora de atacar, na hora de defender. Você não joga no 4-4-2, Ali é uma mistura danada. Ali é que prevalece a cabeça do jogador. Ali é saber sair jogando. Depois modifica tudo lá dentro. O jogador que manda. Hoje eu não sei como é que está hoje aí. Eu vi uns burrinhos aí que não pode dar muita vantagem para ele não, porque ele te arrebenta, viu? Ele te arrebenta. Não brinca não, viu? Está difícil hoje, está difícil. E, então, muita correria, muita força e pouca bola, pouco futebol. Voltando só um pouquinho. Então, em novembro de 61, o senhor vai para a Itália, é isso? Eles novembro de 61. Dia 1º de novembro. Eles tiram o senhor do Boca. No Boca, eu embarquei num sábado, cheguei lá no domingo. O Milan tinha perdido de 5-1 para o Juventus lá em Turino. Tomou 5. O senhor chegou na crise, né? Cheguei, estava um zoom, zoom, zoom. E eu não entendia bem italiano, eu falei até para minha mulher, o negócio está fervendo, aí alguma coisa aconteceu. Eu nem sabia que era o Milan que estava acontecendo com o negócio do Milan. Era uma derrota do Milan. Chegou no treino no dia seguinte, falei, ah, aí o Altafini me contou o negócio. Ah, o Altafini estava lá. É, aí ele me contou, o negócio está fervendo aqui, já estamos fora do campeonato. Faltam 2 jogos para terminar o primeiro turno. Nós estamos 5 pontos atrás do Inter. O Inter já está se sente campeão. O técnico do Inter, Heleno Herrera, falante para burro, um argentino falante, naturalizado espanhol. E falava que já era campeão, isso aqui. E perderam. Milan foi campeão. Tiramos 5 pontos dele e chegamos 3 na frente. O homem queria morrer. Que? Nossa. Se ele pudesse, ele me matava. Te juro por Deus. Ele não pode me ver. Eu não sei se ele está vivo, mas se ele me vê hoje, ele me mata. Eu tirei o campeonato. Quer dizer, eu entrei na equipe e a equipe começou a jogar bola. E foi campeão. E de logo em seguida foi campeão europeu. Coisa que nunca tinha. Chegaram na final 1 ou 2 vezes o Milan e perdeu. Uma eu assisti, foi... 58, e nós estávamos em Firenze para jogar com o Fiorentina, a seleção brasileira, quando ia para a Suécia. Véspera do nosso jogo com a Fiorentina, jogou Real Madrid e Milan, em Amsterdã. E eu assisti a vitória do Real Madrid 3-2 no tempo, nos 30 minutos depois dos 90. Prorrogação. Aí o Real Madrid ganhou. Terminou 2-2, aí foram para os 30. E aí o Di Stefano fez o terceiro gol. Era 3-2, eu assisti esse jogo. Pela televisão, né? Em Firenze, na sala. E aconteceu. E como é que foi, então, conta um pouco para a gente esse campo. Essa, o senhor chega e é uma jornada bem vitoriosa, né? O senhor de cara ganha o campeonato italiano... E ganhou o campeonato. Aí cheguei no domingo lá. A adaptação do senhor, como é que foi tudo isso? A adaptação foi normal, igual no Boca. Parecia que eu estava jogando no São Paulo aqui, no Brasil, mesma coisa. Não tomei conhecimento de nada. Entrei em campo, comecei a jogar e acabou. Jogamos contra o Juventus. Até que foi. Nós estamos no vestiário, um frio danado. Nossa Senhora, nunca vi tanto frio como isso. O estádio super lotado, era Juventus e Inter, né? Milan.
E eu sentado lá no banco, lá do, esperando, né? Se vai jogar, se não vai jogar. E o treinador não resolvia, porque tinha que mandar embora o Jimmy Greaves, que era um inglês que o Milha era a terceira vaga essa. O Milha tinha comprado para seguir o campeonato. Aí eu não podia jogar. E não falavam nada, eu estou lá sentado, né? Esperando para se vou jogar ou não. Aí chega o presidente, perguntou o que estava acontecendo. Aí acho que falaram para ele, quem é que joga? O Jimmy Greaves queria jogar a última, ir embora. Aí chegou o presidente, não vai jogar o Jimmy Greaves, já está fora daqui. Amanhã ele já pega o avião e vai embora. Joga Sunny. Assim foi. Quem me falou foi o Altafino, porque eu não entendia nada de italiano. Eu nem... entendia castelhano, mas é bem diferente. O italiano falando rápido, você não entende mais nada. Aí veio o Altafino e falou, manda trocar. Tá bom, vamos trocar. Então me trocando. É a Altafino. Fala com o treinador, o que, que eu tenho que fazer lá dentro? Sei lá, vai ele. Volta o Altafino. Ele falou para você marcar o 10 dele. Eu falei, o quê? Para você marcar o 10 dele. Vem cá, eu sou atacante. Pô. Ele falou para você marcar o 10. Eu falei, ah, é, tá bom. Você quer saber? Eu não vou marcar ninguém, eu vou jogar. No fim, ele que me marcou. O 10 dele me marcou, porque só eu joguei. Eu não tomava conhecimento. Entrei em campo, metemos 5 no Juventus. O Altafini, olha como é que é as coisas. Esse Jimmy Greaves fazia tantos gols que no primeiro treino, treinei eu na meia direita, Altafini, centroavante, Jimmy Greaves na meia esquerda. Isso aí não podia jogar nunca os três juntos, porque aí já tinha 3 estrangeiros, tinha mais 4 não podia. Tem que ser só 3 estrangeiros. E eu, uma hora eu falei, e toda bola que eu pegava, eu via o Jimmy livre, livre, perto da área, dentro da área, só tocava ele, e dava um jogo assim, tubou. Fazia gol que nem... Assim, ele era o artilheiro, tinha com 11 gols. Porque eu cheguei a falar com o Altafini, vem cá, Altafini, quantos gols você... Não tinha nenhum gol no campeonato. E o Jimmy, 11. E já estavam fora do campeonato. Eu falei, vamos mandar embora esse homem? É fulvão, porque ele foge da concentração, bebe para burro. E não é meio armador. Porque o Milha precisava de um meio armador, ele não era meio... Ele era do meio de campo para frente, lá para fazer gol. E eles não queriam mais ele. Então queriam um armador para trás, do meio para trás e um pouco na frente. Eu falei, eles são tudo loucos, não, embora um jogador desse aí. Aí fiquei no lugar dele, na vaga. Aí nós temos 5 no. Altafini fez 4 gols aí que ele começou a ser. E foi o artilheiro do time. Foi o artilheiro do time. Do campeonato do italiano. E não pagou um almoço pra gente. Até hoje eu cobro dele. Ele tá aí, ele tá. Tá aí, em Jundiaí, o Altafini, tá aqui. Veio aí fazer não sei o quê. Até hoje eu cobro o almoço dele. Isso é um pão duro. Mas é futebol é isso aí. E aí, simultaneamente, vocês foram disputando a Copa dos Campeões da Europa. As Copas do Campeão da Europa, é. Aí nós fomos indo etapa por etapa, chegamos na final com o Benfica. Benfica, que já era o time do Eusébio? Já, que é baita equipe. Já, equipe que passou aqui em 55, 56, bateu em todo mundo aqui no Palmeiras, no Corinthians, o Benfica, desse ano. E nós jogamos contra eles no quer ver? No pequeno Mundial da Venezuela contra o Benfica, nós jogamos a final contra ele. Nós ganhamos esse Mundial, o pequeno Mundial, pequena Copa do Mundo na Venezuela, nós ganhamos do Benfica lá. Esse mesmo time. E esse mesmo time, em 63, chegou na final da Copa Europa, com o Milha. O mesmo time também, Costa Pereira, Cabe, Eusébio, Águas, Coluna, todos esses caras.
E chegamos lá e virou 1-0 para eles em Wembley. 1-0, mas está errado tudo. O Milan não jogou com a mesma formação tática do ano todo, porque aí o manager foi ver o jogo do Benfica, um jogo antes, e veio com essa tática de querer marcar o Benfica. E mudou tudo. Ele botou um meia igual a mim para jogar do meu lado, pô. E não precisava disso aí. Botou o Benítez para marcar o Eusébio lá atrás, que o Benítez era o meio de campo que armava. Ele mudou tudo. Ponta direita nossa, foi jogar na ponta esquerda e tirou o ponto esquerdo nosso. E botou um meia, esse pivoté na meia direita para ir para o meio de campo para marcar. Está tudo errado. Então, um passeio e sorte que o Guedes pegou uma segunda bola de Eusébio. Se ela entra, não ganhava o jogo nunca mais. Ainda virou 1-0. E a gente falava para o senhor Rocco, muda esse troço, né? Vira esse troço, muda, para jogar como vinha jogando. E o senhor Rocco, uma hora de tanto encher, depois no início do segundo tempo, via que não mudava, ele fez assim, ó, para nós, faz o que vocês bem entendem. Aí nós que mudamos, eu, Maldini, mudamos tudo, Júlio. Eu fui mais para o meio, o Pivatelli foi para o meu lado esquerdo, Mora voltou para a ponta direita, o Benítez veio para o meio, o Patapone foi para trás. Acabou. Tomamos conta do jogo. O Altafiri fez 2 gols. Ganhamos o jogo 2-1. Nesses 40 minutos, 35 minutos que se restava. Esse tempo foi bonito. E depois os dois estavam brigados à noite no banquete. E os dois, muito companheiros, os dois lá do Vêneto, lá da mesma cidade. Os dois lá brigados, lá bebendo, que nem não sei o quê. Estavam brigados os dois por causa disso. Esse time do Milan, então... Ele não podia mudar nunca o time do Milan. Era muito, muito bom, né, esse time? Puta, era um espetáculo. Quem que o senhor destaca, assim? Conta um pouco dos jogadores. Quem que o senhor destaca? Como que o senhor... Ah, não, o Rivero, grandes meias da Itália, Maldini, um dos grandes centrais, Trapattoni, o grande marcador do Pelé também, Altafine, o Mazzola, que todo mundo conhece. Quem era o outro grande jogador? Mora, ponta direita. E em termos táticos, aí, no caso da Itália, o senhor sentiu diferente? Porque a Itália é famosa pelo seu jogo... diferenciado, não, aí, taticamente. Mais defesa. Mais defesa do que ataque. O Milan jogava bem na defesa, muito bem amparado, muita marcação com o Trapattoni, com o Maldini, com o Trevi, com todos esses caras. E nós, no meio do campo, que alimentava os da frente, que era Altafine, Rivera e Barizón. E o Mora, ponta direita. Mas assim mesmo ainda voltava um pouquinho o Rivera e um pouco o Barizón. Ficava mais Altafine um pouco na frente e o Mora. É ali a gente, quando pegava na bola, já sabia onde eles estavam colocados, a gente logo passava a bola com mais rapidez. Mas a posição do senhor era diferente do que você jogava no São Paulo e na seleção? Não era meia lá. Lá o mas era a mesma na coisa. Frente. A mesma coisa, não, não. Não? 8 lá atrás, como 5. E os 5 nossos lá atrás, como um quarto zagueiro. O quarto zagueiro marcando o centroavante para sobrar o Maldini. Ah, então era tudo mais recuado. Tudo mais recuado. Certo. Tudo a mesma coisa. É gozado, mas é assim. É. O Maldini ficava na invernada. Fala, está na invernada aí, você vai engordar para bolo. Só pega a bola quando sobra, porque só pegava a bola quando ela sobrava. E só, ele consertava a bola que espirrava ali. Ele entrava na jogada e punha a bola lá para frente. Isso era o que eles chamavam de líbero? O líbero, é. O líbero que corta tudo. Uhum. Corta. Isso era diferente do que o senhor estava acostumado, né? Bom, então é diferente. Eu tinha que marcar e armar tudo. Mas ainda assim o senhor se adaptou bem nesse jogo? Não, eu não tomei nem conhecimento. Eu fazia sempre o meu jogo daqui, na Argentina, na Itália, a mesma coisa. Não mudei uma vírgula. Não dá para mudar. Se você mudar, você cai fora do seu jogo. Aí você não produz. Eu tenho que fazer o que eu sei. Uhum.
Eu sabia fazer aquilo. Tinha que alimentar uma equipe toda, quase. Não atrás, mas na frente. Do meio para frente, eu tinha que botar eles para andar lá na frente, fazer gol. E ainda chegar com eles para fazer gol também. Porque eu fazia gol. Não, só fazia gol. Uhum. Fazia. Eu era sempre o segundo artilheiro da equipe. Sempre o segundo. Sempre com 20, 22 jogos por campeonato. O artilheiro era 25, 28. Não tinha muita diferença, não. Uhum. Porque eu pegava os rebotes de fora da área, estava de fora da área. Eu não fazia gol dentro da área, tudo de fora da área. Que é mais fácil. Muito mais fácil. Porque dentro da área tem 500 pernas ali. Você vai chutar, tem 500 pernas ali, que bate num, bate no outro, te arrebenta. Então, de fora da área, não. Fora da área está mais aberto à defesa, o goleiro está mais embaixo da trave, do gol, uhum. Está mais embaixo. E quando ele entra na área, ele já fecha mais o ângulo, ele já vem mais para frente o goleiro. Já se fecha tudo, e para você encobrir o goleiro é difícil. E lá de fora, não, ele está mais lá dentro, tem mais ângulo para chutar. Então você vê direitinho, se pegar bem, ela entra. Uhum. Não tem escapatória. E ainda com os caras na frente dele, ela entra sim. É mais fácil fazer gol de fora da área do que dentro da área. E aí esse grande time do Milan vai jogar contra o Santos do Pelé, né? Exatamente. Jogou lá. Como que foi? Você participou, jogou? Eu joguei lá. Dá um passeio nele lá. 4-2 lá. O Pelé nunca jogou bem na Itália. Nunca. Por quê? Não sei, viu? Umas vezes ele estava machucado e era obrigado a jogar, né? Amistoso, isso. Por causa da cota do... O Santos pegar não sei quantos mil dólares com ele, sem ele era 5 mil dólares, 10 mil dólares. Então ele jogou muito machucado e não rendia o que ele sabia. E duas vezes nós metemos 4-0 nele. Uma no torneio de Milão e a outra nesse jogo aí, primeiro jogo do Mundial. Depois daqui, mas também já sabia, né? O Juan Bros era o juiz, o argentino. Estava na gaveta, falava que estava na gaveta e estava também, porque o que ele fez não foi brincadeira, não. Tinha que expulsar o Almir, não expulsou. E eles ganharam aí, mas naquela toda aquela bagunça que aconteceu no Maracanã. E no segundo jogo ganharam de 1-0, que o Almir botou o pé na cabeça do Maldini, que foi só uma bola meia altura. Ele meteu a cabeça, o juiz deu falta. Ele que abaixou a cabeça ali, não foi o Maldini que meteu o pé na cabeça dele. Nesse ponto não é falta. Né? Você põe a cabeça no pé dele, no teu pé, meia altura, e dali saiu o pênalti. Ganhando de 1-0 gol de Dalmo. Esse jogo aqui, os jogos aqui, o senhor não jogou? Não joguei, não deu pra jogar, tá com o joelho ruim. Tá machucado, mas tá, você veio. Tomei infiltração. Antes do jogo, para me jogar. Uhum. Que ali o negócio era tirar fora o Almir. Eu ia me pegar com ele e os dois expulsos. Ah, tá. Acabou. Essa era a orientação. Eu mesmo quis fazer isso. Ah, tá. Eu vou entrar para tirar o Almir daí. Porque o Almir era complicado. Putz, era complicado. O que ele fez? Nossa Senhora. E o juiz fechou os olhos e tchau. Aham. Uhum. Ele fez miséria, estava dopado até o último. Até hoje, ele mesmo escreveu que estava. O livro dele diz isso. E o Almir era fogo, não. Não era mole, não, o Pernambuquinho. Não. E o fato do senhor ser brasileiro, o técnico, os outros jogadores perguntaram muito para o senhor sobre o Santos, sobre não, orientação ou não? Não, a gente sabia isso? Já. A gente já sabia. Nessa altura a gente já sabe tudo. Uhum. Porque nós jogamos lá com ele. Já sabe, ele já tinha. Não, isso aí depois eles jogaram. Mas o senhor estava sempre na Itália jogando. Já conhecia. Ah, não era uma coisa tão. Não, já sabia. Já... Pô, o Santos era o time do ano. Aham. Uhum. Mesmo lá também era considerado esse time. Todo mundo queria ver o Santos jogar. Claro, o Santos era famoso, pô.
Aí meu irmão Pelé que estava... No auge, né? No auge, nossa. Ali o Santos pegava não sei quantos milhões de luas pra, por partida. Mas sem Pelé era 10 mil. Com Pelé era... Acho que era 100 mil, não sei. O Pelé tinha 50 mil para ele. O resto era do Santos. Certo. E, o... e ele entrava machucado, porque senão não recebia, não. Tem cláusula no contrato. Com Pelé tanto, sem Pelé tanto. Uma vez o Pelé, quer ver? Teve um coquetel. Eu não sei o que foi aqui. Ah, um negócio de câncer, não sei o que, de câncer das crianças, não sei o que. Fizeram lá um jogo, o Pelé foi também, depois teve o coquetel, e os caras do coquetel, para dar chutar uma bola ali, ele recebeu 100 mil dólares, para dar um início lá de um jogo de salão, lá, um ginásio. Aí os caras me perguntaram, falaram assim, fala com o Pelé se ele quer, nós damos mais 100 mil para ele jogar 5 minutos, 10 minutos só. Eu fui lá falar com ele, ele falou, não, precisa fazer contrato. Eu falei, mas eu vou te dar agora, Pelé. Ele se dá na mão. Não, e não aceitou. Ele se dá 10 minutos, naquele joguinho lá de futebol de salão. Não aceitou, deu a saída, ele pegou 100 mil dólares e foi embora. Copa do Mundo de 62, o senhor chegou a ser cogitado de... Não, eu estava na Itália. Aí não podia, era isso? Não, eles não convocavam. Eu fui, eles perguntaram para mim se eu queria jogar a Copa do Mundo pela Itália. Pela Itália? É, eu não quis. Eu estava lá 6 meses, né? Eu fui lá em novembro de 61, em junho de 62, era a Copa. Falei, não, de repente da Brasil e Itália, vou ter que jogar, vai ser um desastre. Não podia arriscar. Não fui à Itália, saiu na primeira leva. Devia ter ido. Puta. Pegava passaporte italiano. Cíbilo pegou, Altafine pegou, Sormani pegou, estavam todos lá. Isso não cogitou por causa dessa possibilidade de ter que enfrentar o Brasil, que seria exatamente complicado. De repente, da Brasil e Itália, eu vou jogar, mas tem que jogar, né? E eu não quero isso, não. Aí não vou poder jogar aqui, não poder entrar aqui depois. A gente olha, a gente pensa em tudo. É perigoso, não é bom, não. Mas o senhor chegou a acompanhar a Copa de lá, assistiu? Acompanhei, claro. Porque era basicamente um time muito parecido com o de 58, né? Os jogadores eram quase todos mesmo, os mesmos. Né? Tinha o quê? Os 4 ou 5 a mais. Tinha lá quem? O Amarildo, Coutinho, né? Amarildo, Zequinha. Mas a base é quase toda. É. Então, Amarildo que entrou na ponta esquerda depois. Depois que o Pelé machucou, né? É, entrou o Amarildo. É. Mas o senhor estava confiante que o Brasil ia ganhar também? Essa não, Copa, isso né? Não. Confiante assim, não. Não, né? Mas eles foram lá e ganharam. Caindo aos pedaços, mas ganhou. Aquele jogo da Espanha foi muito chato. Ficou feio aquilo ali. Lá para a Itália transmitiu pela TV o jogo? Você estava na Itália? Não, eu estava aqui. Nossa, eu estava de férias. Estava em férias, claro. Lá é férias essa época. Eu estava aqui, ó. Então foi feio esse jogo aí. Fala do vídeo até hoje. O passo, né, Edu? É. Com a Espanha, né? É, com a Espanha. É. Foi pênalti do Newton Santos, ele pulou para fora. E deu um passo para fora, um cara dura, viu? Não sei como o juiz deu aquele troço, fora da área. Nossa! E ainda pegou uma bola com a mão, Roma. É. Foi o Didi ou do Newton Santos? Acho que foi o Didi, né, que pegou a bola com a mão. Não e sei, o Newton Santos saiu fora da área. Não sei, foi um troço assim. Não sei o que aconteceu ali naquele bico de área. Mas foi feio o negócio. Não vou falar porque estamos gravando aí. Pô. Mas e aqui a festa? A população ficou feliz também, igual 58, já que você estava aqui no Brasil, você ganhou? Ficou, claro. Não interessa como ganhou, o que interessa é quem ganhou. Olha, todo mundo pergunta quem ganhou. O Brasil campeão do mundo. Ninguém vai falar desse jogo.
Fala quem é, eu. Se vocês me perguntarem, você nem eu falo. Bem, aí o senhor teve mais quantas temporadas na... Aí tive mais uma temporada. Mais uma temporada, 63-64. Isso, 63-64. E aí o Milan não foi campeão, mas foi campeão da Copa Europa em 63. Certo. 62 campeão italiano, 63 campeão europeu. Depois eu briguei lá com... Discuti lá com o Vianney, esse que me levou. Em Roma discutimos. Aí eu falei para ele, em junho está aí, eu vou embora. Falou, ah, que tropa sólida. Aí eu falei uma besteira para ele lá. O senhor discutiu com ele por questões contratuais? Não, negócio de campo. De campo? De jogo. Contra o Roma. Aí que nós ganhamos o campeonato. Ele quer jogar, ele do manager se metendo no negócio do seu Rocco, que era o treinador. Queria se jogar recuado ali. É ali que nós ganhamos o campeonato. Ganhamos de 1-0, gol meu de pé esquerdo ainda, porque bateu no pé do central lá, ele entrou no outro ângulo. Ele veio com querer jogar lá atrás, pô. Não tinha cabimento. O Milan jogar fechado. Uhum. Tem que jogar normal, pô. Aí sai discussão. Que aí ele não pode passar do meio do campo, não pode não sei o quê. Não, pode... não tem nada disso. O time é bom, pô. Quando o time é bom, você tem que liberar o time. Uhum. Tchau. Aí vai lá e faz 3-4, você toma 1-2, tchau. Você ganha. O Santos não fazia 5-6, tomava 4. Ganhava 5-4, 6-4. Uma vez, Corinthians e Santos foi 7 não sei quanto, 7-6, sei lá quanto foi. Uhum. 6-4, sei lá. Aí não paguei, eu assisti esse jogo. A maior defesa é o ataque. Se fizer muito gol, pô, você pode tomar umas quirelinhas lá. Você sai do campo vitorioso. E aí foi em função dessa discussão que você decidiu voltar. É aí isso? Acabou o campeonato e eu vim embora. E aí? Aí eu vim pro Corinthians. Mas eles que te procuraram? O Corinthians? O Corinthians procurou o Corinthians, senhor? O Badillo foi lá. Porque eles iam lançar o Rivelino e me contrataram porque para escorar um pouco mais o Rivelino, que era muito moleque, 19 anos, novinho. E ele já sabia que o Rivelino tinha um potencial. É. Uhum. Precisava de gente que escorasse ele ali, né? Porque um jogador jovem, se não tiver uma estrutura por trás, ele pode se perder também. Querer fazer tudo sozinho não dá, né? Jovem ainda, pode se perder. Uhum. Então você tem que escorar, né? Botar mais experiência do lado dele. Tá. E aí como foi chegar no Corinthians? O senhor já tinha sido jogador do Palmeiras, do Palmeiras, São Paulo, agora estava vindo para o Corinthians. Como é que foi isso? Não, antes eu tinha a raiva do Corinthians, porque eu jogava contra e a torcida, nossa. É. Depois passei até dó da torcida, porque não ganhava, viu? Puta, ela apoia a gente e não ganha. Aí dá até dó, meu. E é verdade. É uma torcida muito fiel mesmo. Uhum. O nome fiel tá certo. É uma torcida que apoia mesmo a equipe. Pode estar lá no buraco, eles estão do lado. Eles estão te levantando. E aí, tipo, armaram... Porque você chegou no Corinthians, o Corinthians já tinha um tempo que não era campeão, né? Já estava 17 anos sem ganhar. Uhum. Muitos anos. E não foi, não. Foi em 77. É, foi, demorou ainda, né? Demorou ainda 10 anos. Eu parei e demorou 10 anos. Parei em 68, eles foram em 70. 37? Uhum. Não foi isso? Foi. Matheus, é. Mas nesse período aí de volta ao Corinthians, está próximo da outra Copa já, né? Depois que você está aqui no Corinthians, já está próximo da Copa de 66. Não, eu saí do Corinthians em 68. Não, mas nesse período que o senhor chega no Corinthians... Ah, eu fui para a Copa de 66, eu fui dispensado lá. Como que foi? O senhor já tinha uma idade, como que era? Aí teve uma convocação de 48 jogadores, sei lá quantos, 3-4 times. Né? Aí foram 27 para lá. Foram cortando, e foram 27. No dia que entregou a súmula dos 22, cortaram 5.
Aí fui cortado eu, Fontana, Amarildo, Servilho e Valdir, o goleiro. Goleiro, Valdir, Fontana, Amarildo, eu e Servilho. O único aí que ninguém esperava que ia ser cortado, todo mundo ia ser cortado, podia ser. Menos um, que era o Servilho. Que ele foi titular até o último jogo que empatou com a Escócia. Nós estávamos perdendo 1-0 e ele fez o gol de empate. O último amistoso, antes de ir para a Inglaterra. No dia seguinte estava cortado. Ninguém entendeu isso aí. Não se sabe por quê. E ficou o do Grêmio machucado. Esperava de tudo ali. Naquela Copa, naquela convocação, naquele estado que estava a seleção, não estava bem, o ambiente estava muito ruim. Estava um disque desdanado, tava, jogadores dos melhores tinham sido cortados, Carlos Alberto e outros lá. Não estava bom, não. O ambiente estava ruim. Quando o ambiente está ruim numa equipe, pode tirar o cavalo da chuva que não vai produzir. E foi o que aconteceu. Uhum. Aí, eu dei entrevista quando eu cheguei aqui para o Walter Lacerda, da Gazeta. Eu desci em Campinas e eu vim no carro da Gazeta. Eu falei para o Walter Lacerda, o Brasil não se classifica, ele sai na primeira fase. E saiu. O ambiente estava horrível. E não dá para jogar assim. Não dá nada certo. Você tem que jogar com alegria, a equipe tem que ser alegre, o time inteiro tem que estar junto. Todo mundo pegando junto, todo mundo saindo junto. E o negócio é uma união que tem que formar. Se você formar uma união dentro do campo, você ganha. Você pode ser um time vagabundo, se tiver união dentro do campo, você ganha. Eu já joguei em time pequeno que se une. Puta, ele faz uma força dentro do campo, você não ganha tão fácil, não. Você ganha o jogo. Pode ser, já põe o maior time, você ganha o jogo. Pode crer. Mas então o senhor não chegou a ficar exatamente triste de ser cortado? Não, nada. A gente sabe o ambiente que está, sabe o que vai acontecer. Mais ou menos a gente tem uma previsão. Não é 100% a previsão, mas chega lá, viu? É. Isso já era um jogador veterano, né? Estava com 34 anos já. Uhum. Era experiente. E eu era o melhor de todos ali da posição. Uhum. Na ocasião. O melhor jogador tecnicamente ainda era eu ali. Os outros estavam um pouquinho abaixo. Machucado. O senhor lembra quem eram os outros que ficaram? Outro era o Zito, que ficou, logo machucou no treino seguinte. O Lima, Denilson, do Fluminense, Denilson? Acho que era Denilson. O meio de campo. Ele jogou. Lima, Denilson, quem é o outro? E Zito, que o Zito nem entrou mais porque estourou a perna no dia seguinte. Com Lima e Denilson. Uhum. E jogou Denilson também. Não sei se o Lima também depois jogou. Foi eliminado logo. Saiu fora logo. E não passa, não. Uhum. E essa missão que o senhor recebeu quando veio para o Corinthians, então, de escorar o Rivelino, como é que foi? Como é que foi isso? Ali a gente já sabe que quando vem contratar, o mesmo presidente falou, não, nós estamos contratando, além de ser um bom jogador, é mais para escorar o Rivelino, que é um jogador de muito futuro. E o clube não quer perder um jogador assim, né? Então, assim, com a experiência que tem, vai jogando e o que está do lado também começa a se comportar, vai se comportar bem também, né? E o senhor aconselhava o Rivelino? Tinha uma relação pessoal? Na hora dos nervosos, claro. Porque na hora de dar uns nervosos nele, a gente conversava e gritava. Na hora, dá um grito assim, para, né? É só gritar um pouco, a pessoa que está nervosa para. E toma susto na hora, com o grito. Uhum. Aí para, aí você conversa. Por que vai isso? Estamos jogando, pô. Não precisa fazer isso. Quando você quer pegar, não precisa ficar nervoso. Divide a bola e pega, tchau. Acabou. Não precisa nem falar para ninguém. Você mesmo dá um toque e perdeu a bola. Quando vai na divisão, pronto. Uhum.
Mas não meia bola e meia perna. Porque se for tudo perna, aí quebra. É perigoso. Meia bola já não. A bola escora muito. Você rasga a bola, né? Rasga o couro. Porque as travas, a gente punha... Antes era prego, né? Era uns corinhos, né? Eram camadas de couro e depois você afinava. Mandava o sapateiro afinar. Eu só ficava as três cabeças de prego assim, com um corinho assim. Nossa! Pegava na bola, rasgava. Rasgava, que eu tenho aqui, olha. Olha aqui, ó. Isso em cima da caneleira, porque aí desceu aqui, assim. Olha aí. E pega, rasga mesmo. Quando a gente olha assim, inocente, viu? Isso aqui, quando eu li, a minha meia era branca com mila. Eu li e falei, puta, eu tô de meia vermelha, pô. Uma branca, uma vermelha. Aí fui ver o que é, abri assim, falei, puta, rasgaram aí. Pegou uma. Acho que uma jogada que eu pus a perna para trás, ele deu central do não sei se foi Modena, Udine. E eu tirei a perna e esse que me pegou com a cabeça do prego aqui assim e eu não senti. Quando eu li, tá tudo vermelho. Eu falei, nossa. Aí eu lembrei na jogada, aquela perto da área ali. E eu não, a gente não sente, é uma navalha. Rasga e tá quente, né? A não ser que se pega no osso, aí sim. Aí dói. Pega na tíbia, não, tá louco. Mas ainda pegou, rasgou um pouco a parte da tíbia ali, mas não foi muito profunda como essa. E no, então, no Corinthians você jogou três temporadas, então, 65... 5, 6 e 7. E 7. 8 já parei, assim. Tava parando, ficava no banco. Já não dava mais. Uhum. Né? Quando eu percebi que... Puta, será que eles estão muito rápidos ou eu que estou parando? Era eu que estava parando. Não era eles que estavam rápidos. Eu estava parando, já não tinha mais aquela força ali. Você vai perdendo força. Você quer e não dá. Não tem perna. Então tem que parar, senão cai no ridículo. Eu parei na hora exata mesmo. Você parou com que idade mesmo? 36. 36. É uma idade boa para parar. Uhum. A melhor idade é 35, 36. Passar já cai no ridículo. Tem um aí que tem que parar, senão vai perder todo o nome que ele tem. Não devia ter vindo pro clube. Tem um jogador aí que devia parar. Parar no auge, né? Que não dá mais, não. Você quer, não. Eu estou correndo querendo não sei o quê, pô. E não dá mais para ele também. Bom jogador, tudo, mas o ritmo dele não permite mais. E aí, então, a decisão de parar para o senhor foi mais ou menos tranquila? Como é que o senhor classifica isso? Assim? Não, foi tranquilo. Porque isso é um momento difícil na carreira do jogador, difícil, né? É difícil. É. Mas eu amenizei as coisas porque eu passei a ser treinador. Logo em seguida, parei de jogar. Dia 31 de dezembro, dia 1 de janeiro, já era treinador da mesma equipe. Mas isso foi um planejamento do senhor? Como é que foi? Não, o Vadir Luque quis que eu ficasse como treinador. Eu falei para ele, não quero. Eu não vou começar pelo fim. E no fim... Ele convenceu o senhor? Não foi bem ele que me convenceu. Ele ficou em cima. Mas não foi, não. Foi mais o Brandão do que ele. E o Brandão me deu uma resposta que eu aceitei o negócio do Vadir. Qual foi? Não, porque eu fui perguntar para o Brandão, olha, aconteceu isso, o Brandão estava nervoso, na época do Aimoré e Brandão, que estavam na seleção, e os dois eram treinador do... Um era supervisor, o outro era treinador do time. Eles estavam na seleção, acabou a seleção, mandaram eles embora, acabou a seleção brasileira. Aí eu fui falar com ele, estava nervoso, você pega, não sei o quê, eu não gostei disso aí, não. Eu me esperava, olha, ele não... Pega, mas cuidado com isso. Não pega porque é isso. Aí eu ia tomar uma decisão, né? Uhum. Eu era mais propenso a não pegar, porque começar pelo Corinthians é começar pelo fim. Né?
Eu vou começar pelo Corinthians, puta. Eu ia para a Itália para fazer a escola lá de comerciante. Já estava escrito lá. Ia ficar por lá. Ia começar no Milan, né? Desde infantil, juvenil. Uhum. E por causa dessa decisão aí, eu falei, ah, é, eu vou pegar essa porcaria. E fui. Meti as caras lá. Mas assim, uma condição, eu vou pro, com o que ia para fazer uma excursão, Chile, Peru, fazer um jogo, dois jogos, três jogos, um no Chile e dois no Peru. E voltava pro Brasil. Eu falei, tá bom, presidente, eu vou com o time do Chile e depois do Peru a gente volta e você arruma o treinador. Ele falou, tá bom. Aí eu fui. E o time foi, jogou, ganhou todo, veio bem. Aí tá aí, presidente do time, agora eu vou embora. Ele falou, você tá louco. Aí eu não saí de lá enquanto não assinei o contrato. Aliás, ele assinou para mim. Ele preencheu, ele que fez tudo. Né? Nem pedi, ele que deu ordenado e tudo. Veio mais do que eu queria. Do que eu pensava em pedir, né? Uhum. Muito mais, o dobro. Aí eu fiquei. Aí foi. E não fui campeão porque morreu os dois meninos. Era para ser campeão. Tinha 4 pontos na frente. E faltavam poucos jogos. Quando morreu os dois meninos, aí desastre de automóvel na Marginal Tietê. Depois de um jogo do Sorocaba. Nós empatamos lá. E ainda o Lidu não fez o gol da vitória, um córner no final do jogo. E cabeceou, a bola bateu na trave e saiu e acabou o jogo. Saímos de lá 1-1, bom resultado, foi porque o São Bento era bom. Aí larguei todos lá no Parque São Jorge, depois na terça-feira o treinamento. E à noite eles vieram aí para o centro da cidade comer pizza, não sei o quê, na São João. Voltando às 11 horas, entrou na Marginal, entrou uma Kombi, antes da ponte da Vila Maria, entrou na Marginal deles, estavam correndo, o Lidu não era bom motorista, tinha comprado o carro aqueles dias, um mês. Acho que ele se assustou com a Kombi quando entrou, estressou tudo, o carro rodou, não. Deu umas cambalhotas lá e matou os dois. 2 horas da manhã me telefonaram que são os dois estavam mortos aí no microtério. Falei, não é possível. Eu fui lá para ver, não. E estavam lá os dois. Deu uma dó danada. Foi triste. Muito triste. E o campeonato isso. Também, por causa disso... Abalou o time. Abalou claro, tudo. Né? Abalou tudo, a saída do Inter foi triste. Porque um foi para Londrina, que saiu do Parque São João, um foi para cá, outro foi para o Rio, fizeram assim, ó. Quer dizer, desmanchou tudo. São os troços que... Fica marcado. Eu me emociono com esses troços. Claro. É triste, viu? Tinha que ser, né? Isso é o campeonato de 69. Em 70 nós perdemos o campeonato por causa da partida portuguesa. Afinal, não perdi esse também, não. 69 é quando o Corinthians quebra o tabu com o Santos também, né? Nesse campeonato. Não é isso? Em 69? Não foi Santos, foi São Paulo. São Paulo. 70 foi. Uhum. 69 nós perdemos por causa dos meninos. Em 70 foi São Paulo. São Paulo, certo. Nós estávamos 2 pontos atrás. O último jogo nosso seria o São Paulo, penúltimo português. Português no Pacaembu e São Paulo no Morumbi. Esse do Pacaembu, eu falei, não tira essa... Aí começaram a falar que iam jogar no Parque São Jorge. Eu falei, vocês estão loucos. Não joga, não. Não me tire esse jogo do Pacaembu. Que é português. No Parque São Jorge, se a gente não fizer gol, a torcida começar a gritar, o time dispara para frente, nós vamos tomar gol no contragolpe. Foi o que aconteceu. Nós fomos jogar lá, tomamos um gol desse, e o Ditão deu um balão... E o Mário Américo, não.
Américo, que era do, que foi do Corinthians, pegou a bola, chutou, fez o gol. Perdemos 1-0. Aí eu levantei e falei, tá vendo? Não sou mais treinador do Corinthians. Faço o último jogo e acabou de ser treinador. Ali que eu saí. Mas ainda assim... Puxaram o jogo do Pacaembu para o Parque Tajá, que não podia fazer isso. O senhor ficou treinador do Corinthians bastante tempo, né? Dois anos. Que para um time como o Corinthians, naquele período, até hoje é bastante tempo, mas certamente naquele período era bastante. Muito tempo. Até porque o time não ganhava campeonato, tinha uma pressão enorme. Exatamente. Da torcida, dos dirigentes. Isso o que, que o senhor atribui que o senhor ficou tanto tempo? Era o fato do senhor ter um nome como jogador antes? O que, que o senhor acha que segurou o senhor? Não, a figura não. O time está bem armado. Ia ser campeão se não morre o 2000. Então a torcida reconheceu isso, foi? Reconheceu isso aí. Depois, no outro ano, por causa da mudança, eu ainda briguei com eles porque mudaram o jogo. Falei, vocês estão mudando o jogo, não, vamos perder esse campeonato. E perdemos. Perdemos de 1-0, balão do Ditão. Tudo que eu falei, deu. O Américo pegou a bola e fez gol. Que era, foi jogador do Corinthians, não. Não sei qual é o primeiro nome dele. José Américo, não sei. Daí, acabou o jogo, eu levantei no banco, aí, dentro do campo ainda. Eu, Elmo, eu falei, Elmo, não sou mais treinador do Corinthians. Aí falei uma besteira, falei, ah, que nós, vocês fizeram. Acabou o campeonato. O Campeonato é campeão. Com essa derrota nossa, o Campeonato foi campeão antes do tempo. Antes de jogar Morumbi, era campeão. E nós fomos jogar lá, perdemos de 1-0 o gol do Parará, da intermediária, bem na forquilha, não sei como é que ele pegou aquela bola. Foi um bonito jogo, mas perdemos 1-0. Mas aí já era, o São Paulo já era campeão. Nesse jogo com a Portuguesa. E o São Paulo ganhou em Campinas. Tudo que eu falei deu certo. O São Paulo fez gol em Campinas, a torcida começou a gritar e foi o time inteiro. Aí você não segura, o Corinthians você não segura. Não adianta gritar que você não segura o jogador. A torcida começa a gritar, o jogador vai tudo para frente automático. Aí, num contragolpe, tomou o gol. Tomou o gol e perdemos o jogo, perdemos o campeonato. Coisa que podia deixar para o último jogo, com o São Paulo, podia até ter ganhado o São Paulo. Podia perder também, como perdeu depois, mas podia ter, se está ali a 2 pontos, podia ganhar esse campeonato. E é um outro jogo, né? Ganhava, ficava tudo igual, aí ia ter um outro segundo jogo. Mas não deu. Se meteram na frente, muita gente se meteu na frente. Eu sei quem é. E nesse mesmo ano de 70 tem sua saída do Corinthians, mas antes tem a Copa do Mundo, né? Tem. E o senhor está envolvido? Tem alguma... Ah, envolvido também. Com Saldanha. Foi feito em casa, né? Essa seleção foi feita em casa. E depois... Houve um problema lá, não sei, o negócio do presidente da República, que falou o negócio do Dario. O Saldanha respondeu, depois de uma semana ele estava na rua. Aí me entregaram a seleção na minha mão. Eu falei, não, calma, Roberto, isso aqui é telefone, eu vou aí amanhã e converso com você. Fui lá, não aceitei e voltei. Eu não podia aceitar. Foi feito em casa, o homem veio em casa. Puta. Não vai nem assistir, não foi nem assistir o jogo Santos e Flamengo para convocar os caras. Fizemos a seleção ali e foi embora. Já está pronta a seleção. E você acha que eu posso pegar o lugar dele? Não posso. O senhor era amigo do Saldanha? Muito. Ah, é? Como vocês se conheceram? Ah, era negócio de futebol, ainda mais gaúcho, negócio do Inter. Ele é gremista aí. Mas a gente falava muito, ele sabia muito de futebol. E era bom técnico. Ele não tinha essa função de técnico, mas era bom técnico. Ele foi técnico do Botafogo. Foi técnico do Botafogo. Só também, né? Mas ele como jornalista era fabuloso. Pô. E conversando com ele, você ficava 300 horas ouvindo ele falar. Sabia tudo. Tudo. O senhor sabia das
relações políticas dele? Porque ele era comunista, né? É, mas comunista até eu sou. Do jeito dele, comunista no Brasil, eu quero ser comunista no Brasil. Você tem o dinheiro que você quer, você faz o que você bem entende. Eu pensei comunista lá mesmo, no onde tem o comunismo. Lá você tem que ser dirigente para passar bem, porque era, o resto que não é dirigente, comunista, dele... vai penar, viu? Não tem nem pão para comer. É um pãozinho só, e olha lá. Esse regime comunista já passamos na Rússia na época dele, já vai lá ver. Nem comida tinha, pô. Porque o senhor acha que isso pesou para ele ser mandado embora da seleção? Pesou, é claro. Uhum. Pô. Porque era na ditadura. Ah, deveria de lá, meu. Uhum. Ainda mais comunista. Ainda mais ele é partido contrário. Mas o exército mandava no, no país. E ele não falou nada demais. Falou sobre um jogador, pô. O que ele tinha que responder, pô? Nada. Fica quieto. É, não é? Fica quieto e depois vai ver se convoca ou não convoca. Pô. Aí convocaram o Dario. Uhum. Entrou o Zagaro, acho que a lista veio de lá de cima. Eu não sei porque eu não cheguei a esse ponto, né? Uhum. Ter uma interferência assim, eu nunca vi... Mas deve ser feio, deve ser... Ou você sai fora ou convoca. Uhum. Um dos dois. O senhor nunca, como treinador, nunca teve essa não, situação de um nunca dirigente chegaram. Impor um jogador? Nunca chegaram. Nunca. Eu louco para uma pessoa chegar, um dirigente chegar e falar, põe esse. Falei, tá bom. Depois que está na súmula, entrou em campo... Entra lá agora, porque você que escalou, eu vou lá de cima, lá no teu lugar. Eu ia fazer isso. Ia fazer esse escândalo que ia dar. Mas não aconteceu isso. Uhum. Ih, para falar. Uma vez o Elmo falou, pô, Adina, você não quer pôr não sei o quê, o negócio do lateral, ele não gostava do Maciel. E eu não tinha outro, só tinha o Maciel. Porque se eu tenho um melhor, eu ponho outro melhor. Mas eu só tinha uma série e era um bom lateral. E o ponta com ele estava onde ia parar no alambrado. Dava aquela desgraça. Às vezes tinha que parar ele. Tinha que brecar ele porque ele ia ser expulso, alguma coisa. Mas chegou um ponto e ele falou, não, não sei o quê. Eu falei, pô, você tem o que contra ele? Qual é o lateral que eu tenho aqui, pô? Não é que só tenho isso aí, não. Ele tem que jogar, meu, e não é mau jogador, não. Aí teve um jogo que jogou, não sei, marcou o Cafuringa. Ele marcou o Cafuringa. Depois disso aí ele falou, pô, você tem razão, deixa o Marcel aí, meu. Falei, agora que você viu esse troço? Não tem outro, é esse mesmo. Porque ele dá batia. E é bom o lateral assim, quando pega um ponto meio... Dá, põe ele na pista, tchau. Não manda dar, você fala, chega junto, tchau. E aí, então, depois você tem essa passagem no Corinthians, essa quase seleção, e aí, o que acontece na sua carreira como técnico? Aí eu fui pro Inter, de Porto Alegre, fiquei lá 3 anos. Só foi convidado pelo Inter? Como é que foi essa sensação? Veio o seu Rec, veio, e tinha uma proposta do Inter, eu fui para lá, nem conhecia lá o direito de futebol gaúcho. Eu fui com a cara e a coragem. E é difícil, lá. Passou lá, você pode trabalhar no mundo inteiro. Lá é duro, lá não é fácil não de subir. Ainda mais como técnico, todo mundo manda, todo mundo escreve, todo mundo fala. Nossa, eu não dava nem pelota, eu fazia o que tinha que fazer, tchau. E fui lá 3 anos campeão e tchau, acabou. O senhor pegou a base do que ia ser o Inter bicampeão brasileiro, não é isso? A base do Dalmo... O Dalmo não. Rubens. Não, o Rubens pegou a minha base. É, ele pegou a base do senhor, né? Aí reforçou ainda, com 4 grandes jogadores. Contra o Goiás, de 74, Campeonato Nacional, eu fui para o Goiás. O Goiás tinha um time fabuloso. Mas fabuloso, tocava a bola que é uma desgraça.
O adversário não pegava a bola. E eu fui jogar lá em Porto Alegre contra o Internacional, no início do Campeonato Brasileiro. Ali nós estávamos ganhando 1-0, Paguete me perde o segundo gol, que matava ele. Aí machucaram até meu goleiro para empatar o jogo. Empataram 1-1. Depois daí que compraram o Manga, Marinho Pérez, Lula e Dario Centroavante. Compraram 4 de seleção. Foram uma seleção. Foi campeão brasileiro 2 vezes, sei lá. Mas o Falcão... Não, o Falcão já... subiu comigo, o Carpinense com subiu, né? Comigo, o Cláudio comigo, o Sinaide, Andrade comigo, o que mais? E outros ali que subiram. Vários jogadores subiram comigo. Com o Minério subiu o Batista e o Caçapava. Uhum. E mais? Mas isso é isso. Figueroa veio com o senhor? Figueroa, eu mandei comprar o Figueroa. Mandei comprar sem saber quem era o jogador, se era bom, se era bom ou não. Não sabia que ele era o melhor central da América. Eu estava precisando de um central, quando eu fui para lá, falei, preciso de um central. Ele falou, vê quem que você quer. E a gente vai ver, né? Eu falei, eu não sei o nome dele, não. Eu assisti o jogo do Peñarol e Palmeiras em 71, hein? Peñarol e Palmeiras em 69, Libertadores no Pacaembu. Eu quero esse central do Peñarol. Vê se ele está lá ainda, eu perguntei. Aí o diretor falou, você não quer nada, né, Deus? Você quer o melhor central da América. Eu falei, o quê? Eu nem sabia. É o melhor central da América. Eu falei, pô, você... Se não me der isso, eu fico com isso que estou aqui. Depois de 5 meses, me chamaram lá, que eu estava concentrado no Beira-Rio. E estavam na cantina embaixo. Vem aqui que tem um presente para você. Falei, puta, presente essa hora. Desci, olhei de longe, não vi, não conhecia direito. Eu conheci aqui, eu lá em cima. E ele jogando aqui. Não dá para... Eu olhei, falei, puta, quem será, ó? Vai, tá aí o presente que você queria. Eu falei, o quê? Tá aí. Mas esse é o do Peñarol? É. Falei, puta, mas é verdade isso aí? Eu não sabia bem se era ele ou não. Eu falei, não, é ele mesmo. Aí ele levantou, me cumprimentou, grande pra gol. Eu falei, é esse mesmo. Bate a jogador, bate em um homem espetacular, como homem, como pessoa. Eu não esperava, não. E o melhor zagueiro que eu já vi na minha vida. Figueiredo. Nossa Senhora. Ele sabia tudo. Tudo. Ele consertou o time. Foi onde foi, pô. Aí foi armando, e foi uma puta seleção. Foi um bom time. Uhum. E o senhor saiu do Inter por quê? O que aconteceu? Ah, acabou a presidência, saiu, ganhou outro, ganhou o Erma. E saiu todo mundo. O Herman contratou o Minelli, tá. Que era amigo dele. E foi até bom, porque estava lá já 3 anos. Aí depois, o Minelli saiu e o Inter ficou na fila. O Grêmio já era 5, 6 anos campeão. Em 83 eu fui para lá para ganhar o campeonato. Ganhei o campeonato e saí. Fui embora. Tirei a sede do Grêmio, aí foi embora pro Boca Juniors, da Argentina. Aí saindo do Inter, então, tem essa passagem no Goiás, né? E a passagem no Goiás. No Inter eu saí em 73 e no Goiás em 74. E aí você foi para onde? E fomos... O Goiás tirou em 10º lugar com 20 clubes, a nata do futebol brasileiro. E tirou em 10º lugar. Primeiro ano que ele disputou o Campeonato Nacional. Era um bom time, não. Aqui, no Pacaembu, estavam perdendo 4-1, empatou com o Santos 4-4. Se tem mais 5 minutos, ganhava o jogo. É, ganhava o jogo. Eles falam desse jogo até hoje lá. Nem eu acreditei. Nem eu acreditei. O quarto gol, então, quando o Lucinho fez... O pior que antes o banco dos treinadores ficava do lado do gol ali. E era no gol lá na contra. A gente atravessava o campo inteirinho. Entrava por aqui e ia lá no outro lado para sentar. E nós estávamos aqui e o gol ali. Quando o Lucinho fez o gol, todo mundo pulou, né?
4x4, saiu todo mundo correndo atrás do Lucinho. Quando eu olhei o banco, estava vazio, só eu ali. O banco inteirinho correu atrás dele. Olhei assim, está todo mundo na pista correndo atrás do Lucinho. E lá na pista. Se tem mais 5 minutos, ganhava o jogo. Ganhava o jogo. Foi lindo essa virada toda. Até hoje eles falam isso. Foi lindo, foi bonito. Quando o Goiás começou a jogar, nossa, só deu Goiás, é um gol atrás do outro. Incrível. Aí... Virou 3x1, falei, puta, eu vou tomar uma chacoalhada hoje. E foi, porque a gente, na hora de atravessar o campo, a gente pensando milhões de coisas para fazer do time, não sei o quê. Puta, como é que eu vou consertar essa porcaria? E eu fui. Chegou no intervalo, será que eu mudei o meio de campo e mudei a quarta zaga? Porque eu perdi o meia, eu perdi o central, eu perdi os dois centrais nesse jogo. Um estava machucado e o outro foi suspenso. Eu só fiquei com o central reserva. E perdi o meio do campo também. Então o que, que eu fiz? Eu botei o Matinha, que era o meio de campo, na quarta zaga, com esse outro que sobrou, e botei o Tuíra na cabeça de área e botei um meia. Nessa coisa eu mudei tudo, botei o Matinha para o meio, outra vez, o Tuíra para a quarta zaga, que tinha todo estilo de quarto zagueiro, era um meia, estilo de quarto zagueiro, e tirei o da frente lá, botei um outro. Lá, começou a jogar esse time, nossa senhora, era um gol atrás do outro. Chegou no 4x4, nossa, foi uma correria com o quarto gol. Foi bonito, foi lindo. Uma questão assim de 25 minutos de futebol só. Ali, levantou o estádio. Até hoje lá eles falam desse jogo. Aí quando acabou essa temporada, o senhor voltou para São Paulo? Aí eu de lá, 74, onde eu fui? Acho que só para o Palmeiras, Corinthians, Palmeiras. Do Palmeiras. Do Palmeiras fui para Curitiba. 75, não foi? E no Palmeiras, a volta? Foi campeão, porra. O Palmeiras foi campeão. Me contrataram para desmanchar o time. Nicola Rosselpi e o Nelson Duque. Falei, é justo eu que vou ter que mexer nesse time? Ele falou, é você mesmo. Falei, não, eu não vou mexer nesse time. Na academia eu não porque vou mexer. Porque era academia, né? É. Eles queriam cortar os ordenados, né? Mandei embora, porque estavam ganhando muito. E estavam já veteranos, já. Tem que botar uma equipe nova, né? Falei, isso é louco, pô. Vou embora daqui. Eu estava em Santos morando. Falei, vou embora daqui. Eles ficaram uma semana lá me enchendo. Vocês vão embora daqui que eu não vou fazer isso, não. Estou saindo do Corinthians, será que eu vou entrar no Palmeiras numa bomba dessa? Você está maluco. No fim, ficaram lá, velho, eu vim aí. E desmanchei. Começamos a vender, ficou só o Leão, Ademir, Edu e Ney. Esses quatro, filho. O resto foi enchendo. Mandei comprar Toninho lá de Santa Catarina. Eu falei, ah, vai lá em Santa Catarina, porque eu peguei um Toninho emprestado lá do Figueirense, um pequenininho, mas é rápido que ele só. Vê se ele está lá ainda. Isso foi em 60 aí. Quer ver? Em 72 o negócio de Toninho pro Internacional. Não, ele jogou contra mim em 72, Internacional e Figueirense. Deu um trabalho para o Figueroa, deu uma chamada para o Figueroa. Ele falou, mas não dá para pegar esse pequenininho, ele é pequeno, eu não posso me escorar, ele falou. E ele é rápido. Nós ganhamos o jogo tudo, mas ele deu um trabalho danado, e aquilo ficou na minha cabeça. Aí eu falei para o Nicolau, vai lá que tem um pequenininho, não sei se está lá ainda. Tem um pequenininho, chama Toninho, vê se traga ele para cá. Ele falou, lá e trouxe. Aí eu cheguei e falei assim, vai no Náutico, tem um tal de Jorge Mendonça, que era do Bangu, um meia, que faz é melhor do que o Leivinha, na meia, só que ele está jogando centroavante lá. Foi lá e trouxe, mas trouxe o Vasconcelos junto, senão não vinha. Tá bom.
Chegou os dois aí, irmão, fez miséria. Aí foi o Samuel na zaga central, que tiramos do São Paulo. São Paulo vendeu. Depois entrou o Pires no meio. Rosemiro veio para a lateral. E formou aquele time ali. Foi campeão. Uhum. Mas com 4 rodadas eu saí. Faltando 4 rodadas. Por que você saiu? Saí por causa de uma briga que teve lá. Falei, não sou mais treinador do Palmeiras, vou embora daqui. E vocês vão ser campeões. Briga entre os jogadores? Não, eu e a diretoria. Ah, tá. Saí fora, ficou o Dudu lá. Foi campeão. 75 para 76. Nós fomos campeão da Carranza, na Espanha. Foi aí que eu peguei 2 jogos do Campeonato Brasileiro. Depois de 3 jogos que nós ganhamos, fomos para Carranza e ganhamos o campeonato, lá, a taça lá, Carranza. A terceira Carranza, que está lá no clube, fomos nós que ganhamos. E o Carranza tem tinha 2 Costas do Sol, uma com o Corinthians, eu tinha a Carranza com Palmeiras. Puta, tem uma Costa do Sol com quem? Com Corinthians mesmo, né? Corinthians e ou Fluminense ou Flamengo, um dos dois. Ah, não, o Peñarol. Peñarol tem uma Costa do Sol. Aí você falou que saiu do Palmeiras e foi pro Curitiba, né? Aí Curitiba, mas não... Curitiba foi campeão em 85. É. Essa equipe eu armei, era. Fiz 3, 4 jogos, depois eu fui embora pro Catar. O presidente sabia. Eu falei, não posso ir, não. Ele falou, não, você arma a equipe e depois, na hora que você for embora, eu contrato outro. Aí eu falei, só tinha o Enio Andrade para contratar. E ele não gostava do Enio Andrade. Ele falou, está aí o Enio Andrade, pega que ele leva esse time. Nem eu posso levar esse time, porque é muito retranqueiro esse time. Era tranqueiro, tudo jogador fechado. Eu esperava entrar entre os 4, não ser campeão, né? Ele falou, você está louco, o André lá não entra aqui, mas nem a paulada. O Evangelho me falou isso. Você está louco. É o único que pode levar esse time, é ele. Ele tem a paciência, ele põe o time inteirinho dentro do gol e espera. E eu não faço isso. Se eu botar um time dentro do gol, eu vou morrer, pô. Morrer de nervoso. E ele não quis saber. Aí peguei os outros dirigentes e... Puta, vocês têm que contratar o Enio Andrade, deixa lá o presidente, fica na cabeça dele. E contrataram, eu estava no Catar e contrataram o homem. Mandei o telegrama para o presidente, parabéns, não sei o quê. Aí quando estava na China, no Mundial Infantil, o Catar, eu botei o Cabralzinho como preparador infantil para ir a primeira vez, Mundial Infantil. Aí chegou um telegrama, Curitiba campeão da Copa do Brasil, foi uma sacanagem. Aí eu xinguei ele, né? Sacanagem de jornalista, pô, o que é isso? Curitiba campeão brasileiro, pô. O telegrama, olhei bem. Aí eu cheguei e fui perguntar para um jornalista sério, ele falou, não, Curitiba é campeão, sim. Jogou com o Bangu no Maracanã e foi campeão. Aí eu acreditei o negócio. Aí mandei o telegrama para ele. Parabéns, não sei o quê, eu quero a camisa e o meu prêmio. Eu também tenho prêmio aí. Ele me deu a camisa, o prêmio não. Mas antes dessa saída para o Catar, tem a sua saída para o exterior como treinador depois do Curitiba, né? Você foi para o Uruguai, não é isso? O Uruguai foi em 70 e... É, foi antes então. 77 para o Uruguai. O Uruguai 77, 78, 79 e 80. Metade de 80, depois foi pro México. Daí você ficou um tempão no Uruguai, né? No Peñarol. Hein? Você ficou um tempão no Uruguai. 3 anos. Né? Fui bicampeão uruguaio. Bicampeão uruguaio, bicampeão da Liga da Liguilla, que vai para Libertadores.
e tricampeão da Colômbia, que é a preparação, é um campeonato que vocês preparam para o campeonato uruguaio. Eu perdi o primeiro porque eu quis atacar muito e o Uruguai não sabe atacar. Ele sabe jogar se defendendo no contragolpe, com um baita time enorme, atacava, perdia, não fazia gol. E com todo esse time atrás, retrancado, ele faz 5 ataques e faz 10 gols. É incrível o troço. Eu falei para ele, mas com tudo isso aí, vocês, eles fizeram uma reunião comigo. Me chamaram uma reunião com os jogadores, que eles não sabiam jogar desse jeito, atacando. Eu falei, vocês estão loucos, pô. Um baita time desse vai jogar defendendo aqui o Campeonato do Uruguai? O que, que é isso? Só tem o Nacional para se defender quando jogar. O resto é timinho. Ele falou, não, nós temos que jogar assim. Então vamos jogar assim. Sabe que foi campeão, bicampeão? Eu olhava você e falava, não é possível. Cada ataque era um gol. Incrível. E tinha goleador ali. Mas se eu ponho o time para frente, ele não andava, não fazia gol. São uns troços que não dá para entender. Era um baita time, né? Venâncio Ramos, Rubem Paz, o Morena, pô. O Mazurkiewicz, que foi o meu goleiro lá no início. Eu tirei e botei o Alves. E outros, Unânime, que era Maneiro, que era, foi do Nacional, jogou na França. Baita jogador, de seleção uruguaia. Nessa Mas altura... tem esses negócios que a gente tem que aceitar, meu. Nessa altura, o senhor já era conhecido como um treinador que gostava de jogar mais para o ataque, era isso? Não, eu... É, o senhor tinha essa fama? Não, não eu tinha a fama de retranqueiro. De retranqueiro, é? É. E não era nada disso. É que eu puxava a equipe, eu trazia o adversário em cima de mim e no contragolpe eu ganhava o jogo. Na velocidade, não era nem contragolpe, na velocidade do toque de bola eu ganhava o jogo. Uhum. Eles achavam que era contragolpe. Eu deixava falar, para mim não interessa, eu quero ganhar. Ganhou, tá bom. Mas nunca fui retranqueiro, não. Eu não gosto de retranca, não. Você sofre para burro, é bola que bate na trave, é bola que bate num, bate no outro. Ele tá louco, não sai da área a bola, não. Se mata, não. Eu não, meu tipo, pegar a bola era um ataque perigoso. Nossa, eu tinha um ataque velocíssimo, muito veloz. Rubem Paz era veloz, o Renan Serrano veloz. Moreno, a velocidade dele era incrível. Mas nessa época, no Brasil, está tendo todo um debate sobre tática, né? Época do Coutinho, Tele, um pouco que tipo de estilo o Brasil deveria adotar. Mas, Coutinho, o senhor chegou a não. participar disso, não. opinar sobre isso? Não. Eu não participava de nada disso aí. Uhum. Cada um tem uma maneira de colocar os jogadores em campo. Eu fazia no 4-3-3, uhum. Isso sim. E às vezes encontro 4-4-2. Menos nem mais, é isso aí, acabou. Agora eu gostava de explorar muito as laterais, isso sim. Certo, que já estava sendo uma tendência daquele que veio no futebol do ala agora. O negócio do Coutinho, que ele queria o ala, o lateral ser ponta, o ponto ser lateral, e tinha uma brecha enorme, mas não explorava bem aquilo ali. Um jogador tinha que ir lá atrás e depois correr todos aqueles 90 metros para dar um cruzamento, pô. O contrário está cansado, pô. A maioria dos cruzamentos saía no peito do adversário, não precisa nem marcar. É só ficar no bico da área grande e a bola parava ali. Uhum. Não tinha nem força para levantar a bola. Depois os laterais eram ruins para cruzar, era um ou outro bom. O resto era tudo ruim, põe a bola fora, e bola baixa. Tem que saber também cruzar, porque você toma um contragolpe aí, tchau. Está tudo ali na frente, pô. E eu não tomava conhecimento, eu ia lá, tchau, conversa mole. E eu falava para o jogador, fecha aqui e explora as costas dele. Tá bom. A coisa mais fácil que tem é você explorar as costas dos outros. Tudo aberto. Agora você tem que ter um jogador inteligente para fazer isso. Senão, principalmente aqueles para
meter a bola nesse espaço vazio. Você colocando a bola, você faz o outro entrar, correr. Se você não botar a bola no lugar certo, o outro não corre. Porque eu fazia isso. Pegar esses velocistas lá na frente, Maurinho e outros aí, põe tudo lá na frente e vai que ela não sai. E ia mesmo, pegava. Tem que saber colocar a bola. E assim eu fazia. Depois, como treinador, eu queria que os outros fizessem mais ou menos isso. Igual. Que é difícil fazer o que a gente fazia. Falar, joga igual a mim? Não. Não dá para fazer isso. Do Uruguai só vai para o México, né? Aí fui para o México. Como é que foi essa experiência? Para o Puebla. Classificamos entre os 8, que nunca tinha classificado. Tinha 20... Não sei se era 25, primeira fase 25, depois a segunda fase 18, a classificação. Depois dos 18, 8 só. Se classificam só 8. E eles nunca chegaram nisso aí. Classificamos entre os 8. E o presidente me comprou um centroavante por não sei quantos milhões lá. No segundo jogo eu... Fora. Botei o picolé começou a fazer gol. Um meia. E esse Hugo Cabeça daí, espanhol, naturalidade. Uruguai, naturalidade espanhol, gastou um saco de dinheiro e não faz gol, pô. Eu não posso estar esperando ele. Botei o picolé, começou a fazer gol, é. E ele classificou entre os 8. O picolé classificou. Começou a fazer gol, ele, Muricy. Aí vem a lista, né? Dos 8 classificados, tem que fazer uma lista que esses jogadores entrando nessa lista de 18, se machucar 10, você vai jogar com 8. Não entra mais ninguém que ficou fora. Não pode mais. E eu botei o picolé. E o homem não queria o picolé, porque não gostava do picolé, porque o picolé enchia o saco dele. E eu falei, picolé, para com esse troço que você vai, ele vai te arrebentar. Porque o presidente não gosta de você. E para com esse negócio. E ele com as brincadeiras dele. Aí eu fiz a lista. E quem é que eu tenho que botar? O picolé na lista. Não posso botar o cabeça. Com que cara eu vou enfrentar o plantel todo? Hã? Depois da classificação. Eu vou tirar o picolé e botar o cabeça? Eu ia ficar desse tamanhinho ali perto dos jogadores. Né? Mas não, se eu quiser pôr ele na lista, põe o senhor, eu não. Ele pôs o cabeça. E tirou eu e o picolé. Mandei embora os dois. Mandei embora na hora. Mandei embora os dois. Me pagou o que tinha que pagar todinho e mandou embora os dois. Mas aí depois o Muricy me contou. Ele ficou com tanta raiva desse Hugo Cabeça que ele mandou embora antes de terminar o campeonato. Bem feito. Não sabe. Não sabe dar isso aí. Caiu o Ritantro. Aí do México só veio pro voltou pro Brasil? Flamengo. Aí eles me pegaram lá, ficaram uma semana para me contratar lá. Eu ia para a América do México. Puta, tá. Tudo certo para ir para esse time. Era o melhor time do México. Nossa. O dono da televisão dos Estados Unidos, tudo aquilo ali. Puta, era rolê deitar ali. Aí foi. Mas só foi pro Flamengo, Flamengo do Zico. Do... É, então. Mas fiquei 4 meses ganhando, me mandaram embora. Não perdi nenhuma, ganhei todo. Até a Taça Guanabara nós ganhamos. Ganhamos o torneio de Nápoles, né? O torneio de Montevideo. Ganhamos todos os torneios, ganhamos a primeira fase da Copa Guanabara. Já tinha 3 pontos na Libertadores. Me mandaram embora. Ele e o... Cadê ele aí? Foi o Márcio, como era o nome do... O gerente, o... Ele voltou agora, como é? Esqueci. Não, gerente não, o gerente morreu já. É. Mas mandou o senhor embora por quê? Quer ver? Deixa eu ver o nome dele. Quem era o gerente do Horta, no Fluminense? É esse aí, depois foi pro Flamengo. Ou do Flamengo ele foi pro Fluminense. Esqueci o nome. Ele estava como gerente e uma hora ele começou a querer comprar jogador para botar na equipe um ano, um jogo.
Mas depois de vender e fazer as suas coisas, né? Eu falei que não. Aqui não ia fazer isso, não. Você comprou, põe ele na tua sala lá e fica com ele lá. Aqui não. Eu falei, você não encosta mais aqui, não. Você vai ser o gerente, me dá o ônibus que eu tenho que treinar, me dá o campo. O que eu pedir, você faça, mas não entra mais nesse campo aqui. E o Carpegiani era meu auxiliar, que ele parou de jogar, falei, não dá mais, para. Aí o Carpegiani entrou como auxiliar e eu mandar ele ver jogos e dar para o jornalista tudo que ele via antes de dar para mim. Né? Eu falei, para com esse troço. Para com esse negócio, porque não, eu estou vendo pelos jornais, meu filho. Primeiro tem que falar comigo, depois você... Bom, chegou uma hora que falei, ah, não dá mais. E o gerente também, eu encostei, não precisa mais, fica aí, vem receber. O gerente também botei do lado. Aí os dois, no jogo com... Primeiro jogo do segundo turno da Taça Guanabara, campeonato carioca, né? Contra o Serrano. Tá 1-0, o Mose fez uma besteira lá, que ele fazia umas... Falei, agora não é hora de fazer, não, você é muito novo. Mais tarde, quando tiver nome, você faz... Ninguém vai falar, vão dar risada, agora não. Aí eu falei, se fizer a segunda, vai sair. Fez a segunda, sai. Tirei ele fora do jogo. Aí nós ganhamos o jogo 2-0, né? Chegou na terça-feira, conversei com ele, e falei o que tinha que falar para o jogador. E quinta-feira vai jogar, viu? Libertadores contra no Paraguai, Olímpia do Paraguai. Quinta-feira ele vai jogar e não me faça mais isso. Mais tarde você pode fazer, mas agora não. Senão você não vai jogar mais. Aí... Treinou tudo direitinho. Ele não tomou nem conhecimento, moço. Ele não tomou conhecimento. No dia seguinte, estava na rua. Encheram a cabeça do presidente. Aí eu fui saber por que mandou embora. Por que eu vou embora? Não, o seu moço não tem condições psicológicas para jogar. Eu falei, o que não tem é vocês, pô. Ele tem que jogar. Quando ele foi falar, não abre a boca. Pago o que tem que me pagar, que eu vou embora. Aí foi embora. E aí, quando o senhor sai do Flamengo, vai para onde? O que, que acontece? Aí o senhor... É aí que o senhor vai para o Inter? Que ano foi? O senhor sai do Flamengo em 81. Foi para o Fluminense. Isso. Peguei o terceiro turno desse campeonato. E eu perdi para o Flamengo. Se eu ganho esse jogo aí, que eu perdi 3-2... Eu ia para a final, Flamengo e Fluminense. O que fosse campeão, seria campeão. Uhum. E eu perdi, né, mano? 3-2. Puta. Sabe disso? Quase que eu fui. Puta, se acontecer isso aí, é um troço inédito. Mas não deu. Mas o Fluminense foi bem nessa fase aí, esse turno aí. Esse turno, né? E depois aí, 80 e... Aí só ficou esse período curto no Fluminense, então? Não, ainda disputei um pouco, 82 com o Fluminense. Ah, é? Disputei. Eu não sei que ano que eu saí de lá. Fiquei mais um pouco lá. Depois dali, 83, eu fui pro... Inter de Porto Alegre. Isso não. Aquilo que você estava contando, só foi ser... Aí eles estavam na fila lá. Isso, na fila, foi campeão gaúcho. De lá eu fui para o Boca, 85, 4, 85. Depois eu fui para o Catar. Quase todos os times que o senhor jogou, o senhor foi ser técnico. É, exatamente. Depois, né? Assim, tirando o São Paulo e o Milan, acho. E o Inter também, não fui jogador do Inter. Não, digo, mas os que o senhor jogou, o senhor foi... Eu não fui treinador do São Paulo. Nem do São Paulo, nem do Milan, mas todos nem os outros Milan. O senhor foi. Foi. Palmeiras foi, Corinthians foi. E o Boca foi. É. Como é que foi ser treinador no Boca? Foi bom ali. Eu cheguei lá e não sabia. Eu aceitei o negócio e não sabia que estava em último lugar. Quando eu peguei, deixa eu ver como é que está esse time aí.
Puta, último lugar? Falei, gente, por que é isso aí? Você vai para a segunda divisão? Eu falei, é, por isso você está aqui, agora você tira ele. Eu estou louco, falei. Mas os jogadores não jogavam, porque eles faziam 6 meses que não recebiam. Quando eu fui ver, eu falei, você está maluco. Pelo menos arruma um ordenado de cada um aí para melhorar esse troço. Senão você vai para a segunda divisão. Aí ele arrumou um dinheiro lá, não sei aonde, pagou todo mundo, nós tiramos o oitavo. Chegou ao oitavo lugar. Aí eu dei no pé. Aí todo mundo saiu. Os jogadores saíram, ficaram, pegaram o passe livre, porque não pagava na Argentina, quando não paga, fica o passe livre. Aí acabou o campeonato, a maioria ficou com o passe livre. Foi embora todo mundo. Só os ruins ficaram lá, que ninguém quis. É, aqueles para formar a equipe. Né? Aí o seu plantel. Aí tem. Diga lá. Aí tem aquela sua volta ao Brasil, que é a passagem pelo Curitiba que você contou, né? Que você monta aquele time. Aí vem o Curitiba. É. Tá. Isso é 84, 85. É, 85. Aí vem o Evangelino outra vez. Vamos ver. Falei, não, estou esperando o negócio do Catar, não vai dar para ir. Isso está no Rio. Não, está no Rio já com o Curitiba. Falei, na hora que vier, você vai embora. Mas tá bom. Aí montamos, jogamos com São Paulo, jogamos com. Não sei se foi o Vasco, não. O Vasco foi o último, aí do Rio eu fui embora. São Paulo, acho que Corinthians, e mais um jogo lá. Já nós tínhamos 3 ou 4 pontos já. Aí fomos pro Rio, tomamos de 3-0 do Vasco. Aí estou voltando no hotel, aí vem o Zakur. Vamos embora, Dino. Vamos embora para o Catar, para a seleção do Catar. Eu olhei para ele e falei, mas tem que ser agora? Ele falou, tem. Aí já levou um preparador, filho. Eu falei, puta, nossa, tem que levar um preparador, é. Aí ele veio, o que estava comigo lá, um gaúcho. Esqueci até o nome dele. Aí falei com o presidente e dali eu fui embora. Aí o Enio Andrade, que eu falei para ele, pega o Enio Andrade para levar esse time, porque o time pode tirar em quarto lugar, uma posição boa. Ele falou, você tá louco, o Enio Andrade não trabalha comigo, mas nem a porrada. Ele falou assim, não. Aí peguei os dirigentes e falei, o único que leva esse time é o Enio Andrade, hein? Foi campeão. Eu tô lá na Xangai, eu tava. Mundial Infantil em Xangai, para saber que o Curitiba foi campeão brasileiro. Pô, não é possível, é mentira isso aí. E foi. Sou dessa geração de treinadores brasileiros que vai atuar nesse mercado do Oriente Médio, bem nesse período aí, anos final dos anos 70, início dos anos 80, muitos treinadores começam... Foi, tá, tinha um monte de brasileiros. Aí, né? Como é que foi essa experiência? O que... Foi boa, porque é muito viu? Diferente, né? É, bem diferente. É. E depois, no Catar... A seleção é a quarta seleção do mundo árabe ali. Uhum. Você não pode fazer nada ali. Você sabe que vai chegar em quarto, é quarto, acabou. Disputamos uma vez a Copa, não sei de onde, lá com o Kuwait, que era o que está no Palmeiras, o treinador? Filipão? Filipão. Isso porque esse que morreu do Irã? Irã? Não. Que mataram enforcado aí. Saddam Hussein. Saddam? Hussein, do Iraque. Pô, o Iraque era o melhor time dele. No mundo árabe, o Iraque tem que ver jogar que nem o brasileiro. Era time massa, Ramon. Eles tinham que ser campeões. Aí começaram a roubar nesse torneio aí, o Iraque. O Saddam pegou o time e levou embora. Vocês não vão me roubar, não. Ele foi embora com o time, largou a competição. Aí deu Qatar e Kuwait o final. Puta, eu tomei 2-0, mas na hora que eu tô gritando lá no vestiário, só tô ladrão, não sei o quê, e tá entrando o presidente do Kuwait, viu? Que é o irmão do presidente do Kuwait, o dono do Kuwait. Ele entrando dando risada, que era da FIFA também. Aí eu olhei para ele e comecei a falar ladrão, não sei o quê, ele rindo, né? Aí o dirigente do canal falou, ô, seu Sandro, calma que tá aí o...
Falei, eu quero que ele vá pro inferno, não sei o quê. Ele começou a rir porque ele entendia português, Raul. Aí ele me deu a mão, vai estar nervoso, não sei o quê, não sei o quê. Ah, futebol é isso, ele falou. Falou assim mesmo. E eles metiam a mão mesmo, não tem conversa. Ali é. Juiz é tchau. E ali quem manda é quem tem mais. Acabou. O Qatar não tinha nada, pô. O Sheik tem, o Sheikão tem muito. Mas não tava assim, não. Como é que você escolhia os jogadores? Porque só acompanhava o campeonato no local, era isso, basicamente? Só do local. Para escolher os selecionadores? É, eu ficava vendo o campeonato ali e escolhia os jogadores. É, sempre os mesmos. E não tinha melhor nem pior. Eu escolhi o menos ruim. Teve uma vez que eu estava com o presidente lá, já ele, primeiro-ministro, né? Esse que é Sheikão hoje, que é o dono agora, ele falou, mas esse centroavante aqui, que era do time dele, mas ruim também, viu? Eu falei, mas isso aí é do seu time? Eu falei, mas ele é ruim. Ele falou, eu falei para ele, então me dá um outro aí. Ele olhou assim e falou, não tem não, vai esse mesmo. Ele era um gozador também, viu? Depois falava, e chegava no fim e falava, esquece o que eu falei. Não leve em conta o que eu falei. Ele falava assim mesmo. Ele não podia se meter porque era aquilo lá mesmo. Não tinha mais nem menos ali, tinha que ser aquele jogador. É muito restrito, muito, muito restrito. Só tinha um tradutor que ficava o tempo todo com o senhor? Tinha, tinha. E tinha jogador que entendia português fácil. Ah, é? Ou, foi muito brasileiro lá, eles falam português, eles vão entendendo. Eu tinha um lá que eu falava, você entendeu? Então transmite para ele. Ele transmitia em árabe para ele. Uhum. Era assim. Uma vez o meu preparador, eu falava e ele traduzia em inglês, né? Uma hora eu fiquei olhando para ele e vi que ele estava saindo fora da tradução. Aí eu cheguei para esse que fala português, o árabe, o jogador. Eu falei, ele está falando igual o que eu estou falando? Ele falou, não, ele está falando tudo o contrário. Eu mandei ele embora na hora. Eu mandei o meu preparador embora. Falei, olha, hoje em dia vai para o hotel, pega a passagem e vai embora. Vai na federação, pega a passagem e vai embora. Mandei embora. Cheguei para o jogador e falei, está falando? Não está falando. Eles falam. Eu vou começar a rir. São os troços que acontecem, que a gente, se não contar, pensa que não existe. Não aconteceu, já. Não rolou. Né? Você ficou quanto tempo no Catar? Eu fui duas vezes da seleção lá. Duas vezes, uma em 85, outra em 89. E quase eu classifiquei essa de 89, para o Mundial de 90. Quase, irmão. Perdi por um ponto. Irmão. Perdi para o Zagallo, irmão. É possível. O Zagallo estava treinando quem? O Quaid, não é? Hein? O Quaid, não é? O Quaid estava o... Parreira. O Parreira. Não, o Parreira estava na Arábia Saudita. O Zagallo está com outro time que classificou. Mas eles tinham que jogar no centro de Xangai, não sei aonde. Eles foram jogar num lugar que ninguém foi ver o jogo. Roubaram lá, que era uma desgraça. E nós fomos jogar nesse estádio no centro da cidade. Me roubaram lá contra... Acho que contra a China foi. Me roubaram ali, que era uma desgraça. É um... Você tem que rir, viu? Nesse período entre... A gente já sabe se vai ou não vai classificar. E nesse período entre Catar e teve o Japão também, não teve uma passagem lá? Ah, isso foi depois. Foi depois? Foi depois. O negócio do Japão foi depois. Porque a primeira vez que o senhor vai para o Catar, quando o senhor volta para o Brasil? Voltei, acho que para o Brasil, sim. Certo. Eu só treinei a seleção do Catar, não treinei time lá. E depois voltei para a seleção outra vez. E aí depois, quando o senhor volta, não classifica o Catar... Aí vem para cá. Aí o senhor vem para o quê? Para o Grêmio? Para o Grêmio. Para o Grêmio. Não, teve uma do Catar que eu vim embora, não foi por classificação, não. Foi que estourou a guerra lá. Em 90... A guerra da invasão do Kuwait. Do Kuwait, tá. Ih, nós éramos para estar lá. Quando invadiram, nós éramos para até lá. Eu quis ir mais atrás, eles queriam mais cedo. Tinha jogo no dia 5, eu falei, não.
Eu vou no dia 4 e jogo no dia 5 e volto. No dia 2 estourou. A sorte foi que eu botei para dia 4 a viagem para o Coit. Porque se eu não vou no dia que eles queriam, 3, 4 dias antes, nós estávamos lá, ia estourar o troço e ia ser uma confusão danada. Aí daí eu vim embora, peguei o último avião e saí dei no pé. Cheguei e vim para o Grêmio aí, Porto Alegre. E aí, como que foi no Grêmio? Ainda foi ruim também, não foi bom não. Ainda somos vice-campeão da Taça Brasil. Fomos à final com o Criciúma. Ah tá, quando o Criciúma. Criciúma empatou em casa 1-1 e depois foi. Não vamos ganhar lá. E foi, empatou lá 0-0 e foi campeão. O Filipão. Filipão, foi quando ele se projetou. Empatei em casa, meu filho. Não podia tomar gol, tomei gol em 5 minutos. E esse gol que nós tomamos, puta, foi dito 500, foi falado 500 mil vezes, com gráfico e tudo, como ia sair a jogar, cuidado com essa jogada. Primeiro corre em 5 minutos, gol. No primeiro pó, cabeçada de centroavante, eu queria matar os caras. E para empatar foi um sufoco. Bem Felipão mesmo, né? Assim, é, a maneira dele jogar. Isso não. E para empatar foi um sufoco, mano. Para empatar 1-1. Falei, eu não ganhei, já perdemos. Lá? Já perdemos. Perdemos não, empatou lá 0-0 e tchau. Não tem jeito. O Filipão, quando arma uma retranca, é duro de passar. Não é fácil, não. De repente, num contra-galo, te faz um gol, aí que o troço piora. Para você entrar depois é difícil. Tem que ter jogadores muito habilidosos individualmente. Só uma jogada individual que você fura essa retranca. E jogada normal, planejada, você não aguenta. É difícil. Ou uma falha da defesa toda, que é raro um troço desse. E nesse período você já estava pensando em encerrar a carreira de treinador? Eu parei. É? Parei, mano. Para essa porcaria. Por quê? Tava de não, cansado? Já estava cheio. Já. É? Já 42 anos na bola, é muita coisa. Eu fiz mal de ter parado com 60 anos. É, eu parei com você 60 parou anos. Parou jovem, né? Eu podia ter trabalhado mais 10 anos. Uhum. Eu parei, eu me aborreci, não quis mais saber. Mas foi bom. Eu ganhei mais vida. Eu remocei 10 anos. Eu tinha cara de velho, velho mesmo, muito enrugado. O futebol mata a gente. Você não tem sossego o ano inteirinho. Nem nas férias, você nem férias tem. É telefone, é dirigente, é torcedor, é jogador. É um inferno. Você tem que tomar conta de todo mundo. E você é sozinho. Você não pode confiar em ninguém. Você não tem ninguém que possa confiar. É difícil. Eu não. Se tivesse que errar, eu errava para a minha cabeça. Eu não errava com a cabeça dos outros. Tem muitos que falam, põe esse aí. Você põe, se arrebenta, você não pode falar nada. Olha, fui na cara com a cabeça filha da mãe, me arrebentei. Então não, eu me arrebento com a minha cabeça. Eu me arrebentei muito pouco. A minha cabeça foi muito pouquinho. Você acerta mais do que erra. Mas a maioria vai atrás do dirigente. E quando... E pensa que está segurando o lugar. Não segura, não. Na hora do aperto, a gente te manda embora, assim mesmo. E a sua relação com o futebol, como fica depois que você decide parar como treinador? Ah, ficou boa, mesma coisa. Onde eu vou, eu entro, falo. Todo mundo respeita, me tratam bem. Mas o senhor decidiu ficar um pouco distante, digamos assim? Ah, não, assim, fiquei distante. Eu não entrei imprensa, mais em lugar nenhum. Comentar, essas coisas, o senhor não nada, chegou a nada, nada. Não, eu para comentar? É. Não, fui uma vez ou outra, mas não sirvo para isso. Não sirvo. Eu falo o que eu estou vendo ali. Você tem que enfeitar o negócio, não está. Mas como é que eu vou enfeitar? Vou inventar um troço que ele não está fazendo? Uhum. E eles sabem fazer isso. Eu não sei. Eu vou falar o que eu estou vendo lá. Se aqui está fazendo porcaria, vai, está fazendo porcaria ali. Eu fui comentar um jogo na TV Cultura. Como é que ele chama o que está do lado? Fodindo, melhora esse negócio aí, não baixa muito o pau.
Falei, pô, mas é o que eles estão fazendo, rapaz. Estou falando o que eles estão fazendo, não estou baixando o pau. Olha aí, ó. Ele falou, mas não pode, mano. Pode sim. Então arruma outro, pô. Eu não sei, o que eu vejo eu falo. Como é que eu vou inventar um troço ali? Eu não sirvo para isso. E o senhor... A pior coisa que existe é comentar um jogo. Nossa, como é difícil. E o senhor acompanha futebol? Não. Hoje em dia? Hoje não. Não? Nem pela TV, nem nada? Às vezes em quando eu olho, mas é difícil. É muita ruindade junto. É muita velocidade, muita correria e pouca cabeça, pouco cérebro. Tem jogador que vai dominar e bate na canela, bola, e não dá, não. Tem jogador que, não, pode ver, você não vê um passe de cabeça hoje. Uma bola alta, ele cabeceia para qualquer lado, menos para o pé do companheiro. Ele não passa uma bola de cabeça, é difícil. E era fácil de fazer isso. Você sobe com você. Quando você sobe, você já sabe onde estão os companheiros. Você pode. Se tiver algum companheiro na frente que desmarcado, você pode dar um passe ali para ele. Ele não dá, eles cabeceiam para qualquer lado. E aí eu vejo isso aí, eu acho um absurdo isso, troço. Desperdício. Mas eu estou com aquela cabeça de futebol antigo ainda. Tudo muda e muda para pior, você sabe disso. O mundo está cada vez pior. Está indo para a destruição o mundo, não é o futebol, não. O mundo está indo para a destruição. Daqui um pouco vem um maluco aí, mete uma bomba e mata todo mundo. Você vai ver. Você vai ver. Não vai demorar muito, não. Está aí o Gaddafi, o Diabo a quatro. Você vai ver. É um maluco desse aí, você... E você pensa que não tem? Não, tem. Tá cheio.